Bom, começo de novo. Boa tarde. Uma atenção ao título tema dessa mesa, vai notar que ela faz uma inversão, ele faz uma inversão, com uma frase de senso comum que é precisa desenhar. A gente ouve muito essa frase. Aqui se trata de perguntar, precisa escrever ou basta desenhar? Antropologia e suas grafias. Compõe essa mesa, a quem eu quero agradecer as presenças, a professora Elsla Gru, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, do IFIX, a professora Ana Maria Niemeyer, professora colaboradora da Unicamp, professora Aina Azevedo, da Universidade Federal da Paraíba, e o professor Cristiano Keitan Bássia, também aqui da Unicamp, e eu que estou coordenando, Sueli Koffs. Eu vou fazer uma brevíssima apresentação do que me instigou a pensar o título dessa mesa. Não pretendo absolutamente abarcar as apresentações, nem as questões que serão levantadas, mas apenas revelar o que me instigou a essas questões. Desde que eu li pela primeira vez, e foi há muito tempo, o capítulo 8º do Antropologia Estrutural do Lévi-Strauss, instigou-me quantos desenhos esboçavam, ora a referência à morfologia das aldeias distintas, desde o Maracana até a aldeia Bororo, bem como a referência à estrutura social Bororo. Intrigaram-me, então, a então aprendiz de antropologia, a tensão nas páginas entre as linhas dos desenhos das aldeias e aquelas das palavras escritas, nenhuma totalizando inteiramente a possibilidade de que eu visse efetivamente uma aldeia. Anos depois, e bem mais recentemente, é Ingud que me instiga, quando narra uma parada perto de Inverness, na Escócia, quando ele e sua esposa veem um raio na água de uma cachoeira em um rio. Era o movimento de salmões indo para a desova, movimento que ele descreve com uma linha, no qual, conforme ele, movimento, observação e descrição se tornariam uma só coisa. Desde, diz ele, que não comecemos como abstração, com linhas geométricas, mas como linhas reais da vida, do movimento. Ingud sugere, então, pensarmos não em uma rede de interações, como podem aparecer convencionalmente, mas no mundo que habitamos, diz ele, a vida não é um network, mas uma malha de linhas de fuga entrelaçadas, um meshwork. O que pretenderia, então, é então combinar conceito, desenho, imagem, descrição em seu próprio traçado. É um convite inquietante e, ao mesmo tempo, difícil. Nas duas leituras citadas, trata-se dos desenhos de antropólogos e contíguos à escrita. Por que é preciso desenhar? Ou, quando no caso de Malinowski, ao narrar a visita dos Baloma às aldeias nas festas de Milamala, ele escreve o que supostamente ele não observa, mas ouve dos trobriandeses. Mas só escreve, não desenha a visita dos mortos que ele não vê. Qual o estatuto dessas diferentes grafias da experiência antropológica? E que complexifica o suposto de que os antropólogos escrevem, como já foi dito. Particularmente, que relação há entre as diferentes grafias da antropologia, as do antropólogo e as daquele que se pretende compreender? O que umas podem dizer em relação às outras? Em que afetam, nessa configuração, o que está sendo dito? Assim, um tanto abstratamente formulado, essas são as questões que trago a esta mesa e que serão tratadas distintamente pelas quatro apresentações. Agradeço, então, aos colegas que aceitaram esse convite e esse desafio e passo a palavra para a Els, que terá, como todos os outros, de 20 a 30 minutos. Quem dera 25 para a apresentação. Tá bom?
porque não as primeiras imagens, mas as próximas vão ser muito fracas. Será possível apagar? É, eu vou fazer a luzinha com o computador. Aí pode... Aí quando vem muito fraco, de repente, aí eu apago tudo, mas pode já apagar mais. Pode apagar mais, que eu estou vendo bem aqui. Está ótimo. Está bom assim. Então, o convite da Sueli para participar dessa mesa foi, para mim, uma feliz oportunidade de fazer duas coisas. Voltar a folhear os antigos cadernos de campo e refletir sobre a diferença que faz desenhar. Cada vez mais me dou conta que desenhar, para mim, fez toda a diferença. Me possibilitou me relacionar quando a língua ainda era incompreensível. Meu desenhar se deu em diálogo com o desenhar deles. O efeito espelho dessa atividade foi, muitas vezes, um espelho invertido. E é a partir daí que aprendi a olhar de modo diferente. Quando trabalhamos muito tempo com o mesmo povo, com idas e voltas, longas ausências e muitos desvios, começamos, às vezes, a duvidar das estranhas verdades que contamos com tanta certeza. Voltar aos cadernos de campo é como voltar a ter certeza, a redescobrir o testemunho do processo de aprendizado ali registrado. Quando peguei os cadernos e comecei a folheá-los, o impacto da experiência confirmou para mim esse aspecto de fetiche de que fala Tausig. O caderno de campo é um artefato escrito à mão, permeado de desenhos e de devaneios existenciais e relacionais, que os antropólogos guardam zelosamente as sete chaves. O caderno é o testemunho. Eu me dou conta que nunca tinha mostrado meus cadernos para ninguém. E, nesse final de semana, os fotografei com meu iPhone para produzir para vocês aqui a performance de uma cascata de imagens. A intenção não é de focar em desenhos específicos. Eu quero folhear pelos cadernos para explorar a relação entre as imagens, as deles e as minhas, na mesma folha, às vezes sobrepostas, a relação entre imagens e o texto escrito, e, dessa maneira, lembrar por que e como os, e principalmente as Uniqueen, começaram a me ensinar a olhar as imagens. A reflexão que proponho hoje é sobre essa mutualidade do olhar no traçar de um desenho. E vou falar de retratos e de padrões e sobre a diferença entre eles. Em I Swear I Saw This, Juro Que Vi, Tausig parte de um desenho no seu caderno de viagem para pensar sobre a importância do desenhar em campo. Ele viu uma cena impactante e surreal, que para ele sintetizava tudo o que se passava na Colômbia naquele momento. Foi necessário fazer um esboço dessa cena, como que para se beliscar e dizer: não imaginei. Desenhar intervém de modo diferente na tentativa de dar conta da realidade do que fotografar e escrever. A foto captura, o desenho sugere. Ao desviar do real, desenhos captam algo invisível. Então, se pensa no uso surrealista do desenho, como o desenho de... como é que a gente bota a pele aqui? F5, isso. Que eu estou acostumado a outro computador. Então, aqui temos... o desenho de Allen Ginsberg, The Great Being, que ele fez depois de tomar ayahuasca na selva peruana. Ou o desenho de Freud, do seu sonho com os lobos na árvore. Para Tausig. Ah, ele já pulou? Mas ele não pode fazer isso, peraí. Os desenhos, então, para Tausig, são mais íntimos, alusivos e metafísicos que fotos. A necessidade de desenhar vem da sensação de desespero por não poder evocar a realidade vivida na escrita. Cada palavra parece aumentar a distância entre você e aquilo que quer evocar. John Berger observa que a fotografia para o tempo enquanto o desenho o engloba. Berger desenhava muito e escreve.
cada confirmação ou negação te aproxima mais do objeto, até o momento em que você está, por assim dizer, dentro dele, os contornos que traçou não formando mais a margem do que viu, mas a margem do que você se tornou. Aí temos a ideia, né, de que quem desenha se torna aquilo que está desenhando, o que evoca a famosa faculdade mimética de Benjamin. Né? E aqui parece que Taussig quer mostrar que a imagem produz essa experiência mais fortemente ainda do que a escrita. Berger também vai associar desenhar com dançar e cantar. E aponta para a continuidade do movimento corporal com a mão que desenha. O artista usaria suas mãos como olhos e, deste modo, o corpo inteiro se torna olho. E David Friedberg também explora o impulso mimético e a conexão entre ver e tocar. Imagens só funcionam quando são ativadas, quando seu potencial para movimento é reconhecido e liberado. Isso é fundamental para o senso corporal com que investimos todas as imagens, mesmo as não figurativas. Isto, por sua vez, se relaciona com o poder de imagens, de provocar emoções. A pessoa que desenha olha com uma atenção tão intensa que, de repente, algo diferente assume a direção. Sua alma, talvez, ou a alma daquilo que está desenhando. Aqui Taussig alude a essa capacidade da imagem desenhada de evocar mais do que é dado a ver. Essa ideia da ontologia da imagem consistir na sua capacidade de evocar mais do que mostra é trabalhada no conceito de quimera por Carlos Severi e é muito desenvolvido nas imagens ameríndias, como tenho tido a oportunidade de explorar nos meus textos sobre grafismos amazônicos. Essas imagens tendem a ser muito minimalistas. Às vezes, somente uma parte do motivo é mostrado para que o ato do olhar complete o padrão. Ou então, aqui temos outro exemplo mais recente, ou então, no caso dos motivos labirínticos, o olhar é capturado para dentro do desenho. Ao tentar seguir uma linha, o olho pode se perder em um desenho, pulando para outro. É por essa razão que não se recomenda a pessoas doentes dormirem em redes com desenho, porque o Kanã pode desenhar para a pessoa que olha o caminho da morte. A agência do desenho, que é, segundo a Dona Maria, para a língua dos espíritos, consiste em capturar o espírito do olho e fazê-lo passar para o outro lado da realidade perceptiva, do mesmo modo como fazem as folhas pingadas nos olhos para aprender a ver desenho, para que a moça adquire o olhar da jiboia e sonhe com desenho. Se mortos e vivos possuem perspectivas diferentes sobre quase tudo, o mesmo não acontece com o desenho, pelo menos entre os Huniquim e também entre os Yujá. O desenho é um caminho que os conecta e atrai, e por isso, pessoas de luto não podem usar desenho. Que desenhar padrões pode ser uma empreitada arriscada me foi revelada ao ver Dona Chiquinha, mestra anciã famosa, tentando traçar as muitas voltas do famoso desenho Kanã, Chunu Kanã, que é o da árvore Samaúna. Cada vez que perdia seu caminho, jogava fora o desenho e começava de novo, ficando mais desesperada com cada tentativa falhada. Perder-se no padrão labiríntico que ela mesma estava traçando prefigurava para ela o risco de não encontrar seu caminho para a aldeia dos mortos. Como Ingold entendeu muito bem ao reler o exemplo dos padrões labirínticos de Gell, existe neste e em casos similares um deslizamento. Aqui temos a rede, né? Chunu, é aqui. Um deslizamento de linhas desenhadas para linhas tecidas. Aqui temos mais uns exemplos de padrões de rede transportados para desenho. Em grego, grafo significa simultaneamente desenhar e escrever. Também na Idade Média, escrever e desenhar andavam juntos, como desenhos nas margens dos escritos ou escritos nas margens dos desenhos,
com as caligrafias que se tornavam figuras e figuras que se transformavam em letras. Lembramos aqui quantas línguas ameríndias também usam uma só palavra para desenho e escrita, como os Huniquim e seus parentes Pano, que chamam ambos de Kenã. Tanto Ingold quanto Gell e Tausig chamam atenção para esse fenômeno de escrita e desenho que dançam segundo as linhas do movimento corporal. E Ingold desenvolverá uma análise fenomenológica a partir dessas linhas vivas, onde linhas e som se convertem em linhas traçadas. A conexão entre linhas cantadas e desenhadas é crucial para a experiência dos Huniquim com Ayahuasca. Tenho trabalhado com essa relação desde meus primeiros escrutos, quando descobri que entre os Huniquim acontecia algo muito similar ao que, nos anos 80, descreviam Bruno Elius e Angélica Gebertsayer por Shipibo. Recentemente, aprofundei mais essa questão num artigo que está saindo a partir dos cantos. O cantar do xamã Shipibo conecta os desenhos borrados no corpo do paciente. Quando a malha está aberta, o paciente está vulnerável. Entre os Huniquim, o canto desenha também e cobre a pessoa com os adornos, desenhos e roupas de outros seres. No final de cada canto, no entanto, é preciso tirar esses desenhos para a pessoa voltar ao seu próprio corpo. O desenho traça também caminhos entre os seres e entre diferentes lugares, como entre o povo do cipó que foi morar no céu e os que ficaram na terra, entre os humanos na terra e os que vivem na água. E o canto também conta como o desenho vai buscar a pessoa que sofre lá longe. Ao ouvir as linhas cantadas, o Yuxin pode voltar para o seu corpo. No texto de Tausig, vemos como nos experimentos e surrealistas com a alteração da percepção, o desenho, tanto aquele pintado quanto visto e evocado, volta a ganhar essa capacidade agentiva e conectiva que teria perdido. A experiência alucinatória seria responsável pela tremenda atenção dada ao detalhe, como no caso do grão de areia de William Blake. Em cada detalhe reside o universo. Esse modo de percepção se aguçava durante suas transes com Ashish, onde Benjamin chega a falar da realidade como ornamento. Ornamentos são colônias e espíritos. Como isso soa familiar para a gente, para nós que estudamos o que os indígenas pensam sobre adornos, espíritos e corpos. O Ashish acelerou em Benjamin a compulsão de perceber semelhanças. Nos seus desenhos, Benjamin migrava livremente de uvas para vinho a arabescos graciosos. A transição entre palavras e imagens era mediada pelos espíritos, dizia Benjamin. Também na experiência com Yahé, na sua pesquisa de campo na Colômbia, Tausig aprendeu que ver é tornar algo real. Toma-se Yahé para ver quem está botando feitiço contra você para esclarecer a situação e, simultaneamente, para curar. Ver o que está acontecendo muda o que está acontecendo, pelo menos no mundo de Yahé. E também no mundo da Ayahuasca. Agora, desenhos também aderem a corpos, ajudam a constituir peles que comunicam com outros corpos. A grossura das linhas e a densidade da malha labiríntica que engloba o corpo determina a permeabilidade da pele. Quando não cobrem peles e corpos, mas aparecem em tecidos como redes, saias e kujmas, os motivos não terminam na superfície, mas sugerem além, ir além do suporte. Nesse caso, podem funcionar como mapas, trilhas ou armadilhas para o espírito do olho que segue seu traçado. Tausig é parcimonioso com seus desenhos. Um desenho dele, como a costura do casulo na entrada do túnel que vemos aqui, é como um modelo reduzido levi-strauss-iano, um insight capturado a partir do qual ele pode começar a narrar, tecendo analogias entre mundos distantes, num estilo único que é seu. Agora, daqui eu queria passar para a cena no barco e
folhear com vocês. Oh, peraí, eu fiz uma coisa errada. Não. Eu quero pular. Eu, porque eu não conheço esse computador. Aqui. Tá. Pronto. É, só que ele já pulou uns desenhos. Tá. Então, dá para ver? Ou precisa apagar a luz? Pode apagar a luz. Deixa eu ver se é com isso que eu vou fazer andar ou com isso. Então, os primeiros retratos que eu fiz foram feitos na viagem de barco à aldeia. E essa viagem durou dias. E o que eu fazia era desenhar, escrever. Não tinha coragem de tirar muitas fotos. As pessoas vinham olhar os desenhos. É nessas primeiras horas de viagem de barco, de tédio e de incapacidade de falar, que Dona Maria me observa escrever. Ela tira a caneta da minha mão e começa a desenhar na própria mão. Essa é uma história que eu já contei muitas vezes, porque a partir dali eu dei as folhas para ela e a tinta. Ela produziu muitos desenhos. E o cunhado dela também começou a desenhar, o velho Augusto. E ela ficou irritada, dizia que isso não era Canã, era Dami, era figura. E depois também os retratos que ele estava aqui olhando me ensinaram que quando acharam que o meu retrato era bem parecido com alguém, que se podia reconhecer uma pessoa específica, chamavam esse retrato de Yushin, né, quando tinha conseguido captar o duplo. Então, as pessoas passaram a gostar muito dessa história de eu desenhar. E eu fiz, quando agora folhei esses cadernos, eu vi quantos retratos eu fiz. Agora eu vou passando rápido pelos cadernos para mostrar como os desenhos, os retratos vão desaparecendo, os motivos vão entrando e como então eu fui saindo da figura para o padrão, né? Tem páginas nas quais eu escrevo e eles desenham, outras nas quais desenhamos juntos. Aqui, por exemplo, a moça desenhou em cima de um rosto desenhado para me ensinar o desenho. Para ensinar os nomes dos padrões, as mulheres pegavam meu dedo e me faziam seguir os caminhos, by, do motivo. Aqui são desenhos deles no meu caderno. Esse negócio de você tentar entender, entrar no desenho pelo caminho, elas me guiando com a mão na tecelagem ou também nos desenhos que elas faziam para mim. Alguns caminhos se encontravam, outros não se tocavam. Demorei muito para aprender a ver os padrões Onukin. Não fiquei tempo suficiente em campo para aprender a tecer, e muito menos com desenho. Mas eu aprendi um pouco, eu acho, a desenhar. Na tecelagem é que surgem os padrões mais complexos, mais labirínticos. Na tecelagem opera não somente a dinâmica da alternância entre figura e fundo, ou figura contra figura, mas também a de complexos processos de englobamento. Linhas mais grossas englobam linhas mais finas. Algumas não tocam, outras sim. E quando tocam, como pude agora novamente constatar nos meus cadernos, e vamos, aqui já estamos na parte das linhas que tocam e não tocam, e o que isso significa, eu vi de novo, várias vezes registrado, essa explicação de que quando tocam, o encontro da linha fina por entre das pernas das linhas grossas do motivo principal aponta para o encontro sexual. Nos meus primeiros desenhos no caderno, aqui você é possível notar que tentava reproduzir as figuras e as linhas eram retas, não mostravam as elegantes curvas dos desenhos Runequim. Foi somente ao fazer meu primeiro desenho. Aqui eu vou pular um pouquinho, porque eu não estou olhando muito. Aqui estou numa parte com muita escrita.
E aqui eu fazia esboços gerais e o desenho foi feito pelas mulheres Monique Quinn, fazendo desenhos por dentro dos contornos. Então, aqui temos todo um caderno cheio de... esses. Aqui é um desenho feito... são as folhas para sonhar com desenhos. São feitos por eles aqui também. Mas, então, nos meus primeiros desenhos, eu estava tentando reproduzir a figura. Mas foi somente ao fazer meu primeiro desenho no rosto de uma pessoa que eu aprenderia a lógica da pintura corporal Rooney Quinn. Eu achava que tinha uma foto, mas nunca mais consegui achar a foto. Eu acho que não existe, porque a moça, ela detestou tanto o desenho que ela foi logo apagar. E então foi esse susto e essa decepção que me fizeram finalmente olhar para o processo de composição do padrão e não para o resultado. E aí que eu aprendi como se constrói um desenho, que é delineando as áreas no rosto, e somente no final as linhas se fecham e você pode vislumbrar a figura. E somente se você compõe como um labirinto, onde as linhas só se fecham no final, se você compõe desse jeito, é que você vai ter o efeito figura fundo. Então, eu fui deixando aos poucos no caderno de fazer os meus retratos para chegar numa outra lógica de desenho, numa outra lógica de olhar. Eu vou concluir aqui de que o que eu aprendi então aos poucos foi aprender a olhar através das linhas, a não procurar mais figuras, a entender a profunda diferença entre figura e padrão. Os colombianos não ensinaram Tausig a desenhar ou a olhar o desenho de modo diferente. O desenho tem para Tausig, como para Freud e Ginsberg, a função de testemunho. Ao folhear o caderno, a lembrança das pessoas que eu desenhei me fez fazer essa pergunta que minha filha também me fez. Eles ficavam parados para você desenhar? É aí que eu me lembrei que as pessoas vinham e me pediam o retrato. Aqui queria lembrar uma frase de Davi Kopenawa, que para ver os seres imagens, os chapiri, é preciso primeiro ser visto por eles. Eles nos olham e, deste modo, se tornam visíveis para nós. Para ver, é preciso se tornar um deles e ver com seus olhos. Para o mundo visionário de Yuba, Anaconda, vale a mesma coisa. Para ver Yuba, é preciso ver através dos olhos dele. E quando eu estava desenhando crianças, mulheres e homens, todos me devolvendo meu olhar de forma compenetrada, com toda a calma e todo o tempo do mundo, eu estava tentando aprender a olhar o mundo através desses seus olhos. Mas foi somente ao deslocar a atenção da figura para o padrão, para a relação entre as linhas, que eu fui aprendendo a ver com os olhos de Sidicar, mulher de Yuba, mestre das mulheres desenhistas. Aqui estamos quase chegando no final. Aqui é um retrato que fizeram de mim, quase invisível. E eu queria mostrar como esses olhos, que as pessoas aqui realmente estão olhando e podiam ficar olhando muito tempo, sem piscar. Nunca na minha vida eu tive uma situação tão privilegiada para desenhar. E aqui tem eu estou procurando o desenho que estamos chegando aqui no final. Aqui. É o desenho do qual eu estava falando. Aqui é a dona Chiquinha na rede. E esse é o desenho que eu fiz quando saí do campo e cheguei em casa. Obrigada. Boa tarde, obrigada. Obrigada, Sueli. Obrigada, coordenação do simpósio.
e dessa mesa, aos colegas e colegas aqui presentes. A minha fala hoje tem o título de Desenhos Revelam o que o Silenciamento Oculta. Eu vou fazer a apresentação dividida nesses seguintes pontos. Primeiro é uma apresentação e depois eu vou falar em cada tema em particular que eu abordei aqui. Ou seja, os objetivos, a estratégia metodológica, as questões éticas, os critérios para avaliar os desenhos, a pessoa escondida no anonimato, e aí eu vou entrar com o PowerPoint com os desenhos, que também estão divididos por títulos: Não Ditos, Sentidos do Silêncio e as Considerações Finais, onde eu vou abordar os pontos principais que eu retirei dessa metodologia dos desenhos. Eu abro a fala com duas avaliações de dois adolescentes, que eu não estou chamando de adolescentes, mas estou chamando de meninos e meninas entre 11 e 12 anos, de escolas públicas do Campo Limpo, exatamente na Vila Andrade, duas escolas, uma estadual e uma municipal, situadas na mesma rua, num projeto financiado pela FAPESP, que reunia universidade e ensino público, numa parceria, numa linha da FAPESP, que tem o nome de apoio ao ensino público, que visa justamente trazer pessoas da universidade para as escolas públicas. E a fala desse menino e dessa menina, eu acho que revela acuidade sociológica e uma penetração no que realmente significa o preconceito, a discriminação e o racismo, que são os temas maiores que eu estou abordando através dos desenhos. Diz uma menina da sétima série, de 14 anos: preconceito é uma falta de dignidade consigo mesmo. Depois, mais adiante, diz uma outra menina, diz um menino de também 14 anos: não confundamos os nossos preconceitos com as nossas convicções. Mais adiante, eu vou retomar a fala desse rapaz que disse isso. Eu vou apresentar resultados parciais, porque eu vou falar apenas dos desenhos, mas depois eu vou explicar por quê. O nosso objetivo foi estudar com uma equipe que reuniu pesquisadores da Unicamp e do PAGU o preconceito, a discriminação e o racismo sofridos principalmente pelos negros e as negras dessas escolas e pelo comportamento que fugia ao padrão hegemônico de gênero. Esses temas eram silenciados no ensino-aprendizagem dessas escolas, tal como nos foi informado pesquisadores de dentro, seja por alguém que já tinha dado aula lá ou seja por pessoas que tinham sido orientadoras pedagógicas dessas escolas. Desde já, gostaria de falar que eu estou consciente de qual é o lugar de fala que eu ocupei, tal como coloca hoje a Djamila Ribeiro. Eu sei que, enquanto antropóloga, professora da Unicamp, branca, de classe média alta, eu ocupo um lugar de fala específico. Entretanto, na equipe que nós formamos, nós tivemos uma colaboração entre pessoas que ocuparam outros lugares de fala. E esses outros lugares de fala foram lugares de dentro, através dos quais eu pude receber contribuições para a minha própria atuação na escola. As pessoas que participaram, então, dessa equipe durante 4 anos, porque o projeto se desenvolveu durante 4 anos, de 1997 a 2001, foram Jefferson D., que todo mundo deve conhecer, que é um cineasta negro, que implantou oficinas de vídeo; Daniela do Carmo Cabenguele, que defendeu uma tese aqui na Unicamp recentemente, que é professora de Goiás, também negra; professores bolsistas da FAPESP, Maria José Santos Silva, Márcia Lucas, Pedro Ribeiro Guimarães, também negros; e José Carlos Gomes da Silva, também negro, antropólogo, pesquisador da Unicamp, professor da Unifesp. A participação da Adriana Pistitelli garantiu, através do PAGU, uma abordagem das questões de gênero. Os demais membros da equipe, Andréa Martini, André Francioli, Cláudio Pavel e Flávia Barcelos, trouxeram contribuições, assim como a minha, de um outro ponto de vista, mas toda a equipe convergindo para o mesmo objetivo.
Essas escolas eram diferentes, embora elas abrangessem o ensino fundamental e o ensino médio. Uma mais próxima de uma favela na região e a outra mais próxima do condomínio de classe média construídos nos anos 80 pelo Inlacop. Quando nós chegamos nas escolas, a primeira coisa que nós fizemos foram reuniões com os professores e com a diretoria das escolas. A primeira coisa que nos disseram é que ali não existia preconceito, não existia discriminação contra negros e contra negras, o que existia ali era violência. Era violência que preocupava tanto os professores e professoras da reunião quanto a diretoria. Por que a violência? Porque essas escolas estão inseridas numa região onde o tráfico de drogas naquela época era maior. Então, eles tinham medo que a violência relacionada ao tráfico de drogas chegasse dentro da escola. Até já sentiam sinais a respeito disso, pois professores da escola municipal viam alunos com armas dentro da sala de aula no noturno. E também relatavam que era intenso também o uso ou de drogas ou de tráfico dentro da escola. Longe de nós minimizar esse problema. Entretanto, nós sempre dizíamos que nós não íamos abordar a questão das drogas, não estávamos preparados para isso, essa não era a nossa intenção. A nossa intenção era discutir discriminação e o racismo nas escolas através dessa discussão, de trazer à luz da fala para os alunos e alunas negras, nós achávamos que outras questões seriam automaticamente seriam abordadas. Entretanto, logo na nossa primeira reunião na escola estadual, dentro da sala, nós ouvimos um apedrejamento do telhado. Aí nos explicaram que era a comunidade que ficava atrás da escola que estava apedrejando o telhado. Tempos depois, houve um novo apedrejamento no telhado, porque o inspetor tocou o sinal 5 minutos antes, deixando na rua vários estudantes. Então, durante 3 horas, a escola foi apedrejada. Mais uma vez, nós repetimos que nossa intenção não era discutir violência, mas era discutir o racismo, a discriminação e o preconceito. Também os professores nos relatavam que os alunos favelados e pobres eram muito discriminados e sofriam também muito preconceito. Mais uma vez, silenciando os negros, não se referindo às ofensas, aos xingamentos em relação aos negros e às negras nas escolas. Acho que, então, essa questão, como ela disse, os profissionais da área de educação não estão habilitados para resolver essas questões, tratar dessas questões. Por quê? Pela influência, talvez, como disse a pesquisadora Fulvia Rosenberg, do Florestan Fernandes, que colocava na pobreza, dentro da pobreza, inserido na pobreza, as dificuldades da população pobre, minimizando a questão racial. Já a Fulvia Rosenberg diz que é justamente ao contrário, que, ao colocar os negros e as negras numa situação de sofrimento e uma situação de exclusão, mais pobreza aconteceria ainda e a pobreza estaria acentuada. Então, nós achamos que cabia a nós fazer um trabalho com essa, vindo da universidade, com essa equipe, de trazer à tona e tirar do silêncio esse preconceito, esse racismo. Mas como fazer isso? Como fazer isso em escolas que têm ensino médio, ensino fundamental, escolas bastante com uma população de alunos bastante grande? Então, eu privilegiei a faixa etária que ia dos 11 aos 14 anos. Por quê? Porque eu acho que essa faixa etária ainda traz da infância uma série de modos de ver o mundo, de comportamento, está numa faixa intermediária, liminar, está passando para uma fase adiante adulta, então incorpora esses universos de uma forma muito criativa, transgressora muitas vezes, sem estar formatada ainda por uma maneira correta de se manifestar na escola ou na sociedade. E como, então, envolver essa faixa etária? E nós achamos que era envolvendo através da arte. Por que a arte? Porque, através da arte, você tem justamente essa possibilidade de trazer de dentro para fora os seus sentimentos. Então, nós introduzimos desenhos em sala de aula, oficina de teatro e oficinas de vídeo. Oficinas de vídeo, justamente, mantidas pelo Jefferson D. no primeiro momento.
nessas oficinas, o que nós queríamos, né, era motivar os estudantes, fazer com que eles trouxessem, através, agora eu vou falar do desenho, que é o que eu trouxe aqui especialmente, eles trouxessem, através do desenho, eles revelassem, transmitissem os medos, ansiedades, privacidades, modos de ver o mundo e modos de como eles achariam que o mundo deveria ser. Eu selecionei o desenho por uma questão de afinidade minha, porque eu sempre trabalhei com desenho desde os anos 70, quando eu fiz pesquisa de doutorado em favela, e eu fui, aos poucos, olhando de um modo diferente para o desenho. E agora eu faço uma formação em arte com o Evandro Jardim, que é um professor da ECA, e com o Leon Kosovich, que é um professor de filosofia da arte, uma formação teórica e prática, e eu olhei os desenhos com outro olhar, vi coisas que antes eu não tinha visto. Então, eu acho que a arte tanto contribuiu lá atrás para os desenhos dos meninos e das meninas, quanto contribui agora para eu olhar para os desenhos de uma outra maneira. Porém, eu gostaria de falar sobre questões éticas. Nos desenhos, todos são assinados. Por quê? Primeiro, porque a pessoa que fez o desenho queria pôr a assinatura. Segundo, porque nas escolas você sempre tem que botar o nome, a série, a idade, etc. Porém, a assinatura perfaz a pessoa. Acontece que tinha um rapaz que fez um desenho de história em quadrinhos, excelente qualidade, que eu publiquei já na revista online, que depois a gente pode dar o link para vocês. Mas passaram só 16 anos, e eu não posso hoje colocar o nome das pessoas, porque eu não sei onde estão, o que fazem, qual é o perigo que eles vão sofrer, porque muitos desses desenhos estão denunciando atos da polícia, né? Muitos desses desenhos aparecem, às vezes, com letra tag, nome das pessoas que estariam fazendo alguma coisa, uma violência, por exemplo. Então, eu fui, peguei um programa do computador e apaguei toda vez que tinha uma assinatura ou alguma coisa que eu achava que comprometeria esses meninos, embora as famílias tivessem autorizado. Nós passamos autorizações para toda a comunidade, todo mundo foi chamado, todos os pais autorizaram, só que já passaram muito tempo. Antes eram meninos, agora são adultos. Então, alguns critérios para avaliar os desenhos que eu vou mostrar. Os desenhos, eles trazem sempre escritas. Então, está escrita e desenho, estão tratando da mesma maneira, ou seja, grafia e desenho da mesma maneira. E as histórias em quadrinhos das meninas, ou, às vezes, os desenhos, aparecem com balões. Balão, que é o recurso que se usa em história em quadrinho, para revelar um pensamento ou uma fala. Ou, então, eles trazem listas explicando o que está acontecendo ou explicações atrás da folha do desenho. O objetivo é sempre o mesmo, explicar a imagética, explicar o corpo, a imagem, né? Mostrando, então, o que dizia, confirmando o que dizia o Barthes e o Goody, de que determinados aspectos visuais confirmam suas significações através de mensagens linguísticas, pois parte da mensagem icônica está numa relação estrutural ou de redundância com revezamento, ou de revezamento com o sistema da língua. Então, eu tenho desenho que eu não trouxe aqui, porque ele está muito fraquinho, que o menino explica. Eu sou um menino, tenho 13 anos, eu sou moreno, eu sou alto, gosto muito de futebol, meu sonho é ser jogador de futebol pelo Palmeiras, como diz o desenho. Ele diz como diz o desenho, ou seja, o desenho diz. Então, a escrita e o desenho estão relacionados, né? Quando se trata de um confronto entre duas pessoas, sempre aparecem só duas pessoas num confronto. Eles não desenham a cena, mas, às vezes, há uma cena completa desenhada. E, quando essa cena completa está desenhada, todos os detalhes da cena desenhada dizem respeito ao acontecimento. Os comentários, as falas, as escritas, as cores, as linhas, tudo isso informa sobre a poética de cada desenhista. Através dessa poética, da composição do desenho, ele está manifestando uma ideia sobre aquilo que a gente está querendo saber, né? Os desenhos também estão inseridos num conjunto de manifestação artística dos estudantes.
Assim foi que nós descobrimos poetas, letristas de rap, que já tinham coleções de letras de rap, nós descobrimos desenhistas de histórias em quadrinhos. Quando nós introduzimos as histórias em quadrinhos, os meninos que estavam afastados da escola se reinseriram de novo na sala de aula porque se viram valorizados numa linguagem própria, ou seja, trazendo os meninos e as meninas como sujeitos da fala dentro da sala de aula, ao trazer linguagem que interessavam para eles. Tal como mostra Cecília de Almeida Salles, que a gente tem que valorizar o processo de busca e não obra acabada e finalizada, mas sim as obras de arte como objetos móveis e inacabados, sempre em construção. E esses meninos, então, tinham repertórios visuais, não todos, claro. O próximo passo que eu vou falar é sobre a pessoa escondida no anonimato. Assim que começaram a circular nas escolas essa nossa intenção, começou-se a falar que íamos tratar da questão do racismo, as reações foram muito variadas. Teve um rapaz, aluno da sétima série, se não me engano, ele deveria ter 13 ou 14 anos, e que ele não queria, de maneira nenhuma, de que isso fosse discutido. Disse para a professora que ele se sentia incomodado, que ele queria sair da sala, que aquilo era muito embaçado, quer dizer, complicado. Ela explicou para ele que queria provocar uma reflexão sobre o problema do racismo no Brasil, e, em especial, na escola. Achou que não ia convencê-lo. Um dia, ele chegou, pediu desculpa pela postura e trouxe uma carta anônima. Carta anônima essa que eu estou trazendo, por quê? Porque o envelope da carta tem exatamente desenho mais escrito. Eu vou pedir licença para ler a carta anônima no fim da fala, porque senão ela é muito grande. Mas você já pode mostrar a carta aqui, o desenho. Então, esse é o envelope da carta. No envelope da carta, ele botou o Yang e o Ying. Né? E ele mostra, acima de tudo, há apenas uma raça, a humanidade. Não confundamos os nossos preconceitos com as nossas convicções. A alma e a vida de um negro são tão sagradas quanto as de um branco. Assinatura embaixo, irreconhecível, porque em letra tag, só reconhecível para os de dentro. Portanto, é anônima, mas não é ao mesmo tempo, porque tem essa assinatura. A partir daí, ele se propôs a ajudar a professora, falou que poderia ler essa carta em várias séries, sem dizer nunca que era ele o autor. Vou passar agora para os desenhos, que são os não ditos, ou seja, as primeiras abordagens, eu pedi que as professoras, se possível, perguntassem coisas bem gerais. Desenhe um dia que você gostou na escola, ou desenhe um dia que você não gostou na escola, para não atingir em cheio o tema que eu queria ver o que ia acontecer. Então, pode mostrar o primeiro desenho para mim. Então, o dia que não gostou na escola, em geral, eram brigas. Eram brigas entre, no caso, aí, entre duas meninas. Né? É um desenho que tem muito movimento do ponto de vista gráfico, tem uma clareza gráfica, não é, Edgar? Edgar, que entende desenho também. Tem uma clareza gráfica. Os desenhos são, assim, fantásticos. Assim. E comprovando de uma nossa hipótese que, através dos desenhos, as pessoas trariam uma riqueza de expressão enorme. Né? Agora, por que brigaram? Não sabemos. Não está escrito aí. Abaixa a violência, paz nas escolas. Mas quem trazia violência para a escola? Também não sabemos. Né? Não está tá dito no desenho em nenhum momento. Então, eu não dito por enquanto. Você pode mostrar outro desenho, por favor? Nesse desenho, uma menina diz para outra, vamos voltar a conversar, nós ficamos há muito tempo sem falar. Aí outra responde, nós ficamos muito tempo longe uma da outra. Atrás do desenho, que eu não botei aí, porque complica falar e ler atrás, né? Ela diz, falaram coisas combinadas a meu respeito, coisas que eu nem acreditei que tivessem falado a meu respeito. Aí a professora chamou as duas, foi conversar com elas, e a menina que fez desenho comentou. A professora falou uma coisa que eu nunca me esqueci, que é o amargor da ofensa não pode mais que a doçura do perdão. Mas ainda não sabemos o quê. Por que a professora disse isso? Que ofensa foi? E fica no ar, entende? Bom. Quais foram as coisas, por que brigaram, tudo isso, a gente fica sem saber. Aí tem o próximo desenho.
No próximo desenho, uma cena em sala de aula, aí sim, uma cena em que a professora chama uma menina que estava conversando, aí a aluna que fez o desenho explicou. O que eu não gostei foi quando a professora chamou a menina que estava conversando na frente para dar uma bronca nela. Tudo bem, uma menina não pode conversar em sala de aula, mas daí a chamar a menina de cínica, fingida e muitas outras coisas é para lá de Bagdá. Eu fiquei com o astral muito baixo. Se a violência tem que acabar, vamos começar por aqui, diz ela. Mas quais foram as outras coisas? Cínica, fingida e muitas outras coisas. Que muitas outras coisas? Não sabemos também. Então, pelo desenho também está claríssimo assim, a violência na cara da professora do menino e da menina, que chora o tempo inteiro. Nas carteiras está escrito uma coisa que eu não tinha visto antes, que era as macabras para os facas e os facas para as macabras. Eu não sei o que quer dizer isso. Quando eu comecei a ler o desenho, eu falei, bom, o que será que quer dizer isso? As facas para os macabras e as macacas para os facas. O que estaria dizendo essa inscrição na carteira? Aí vamos ver os próximos desenhos também. O próximo desenho continua o dia que não gostou na escola. Nesse desenho, são dois meninos brigando, e ela, são duas meninas, lembro, são duas meninas, 11 anos e 12 anos, para desenhar, fazer esse tipo de desenho. Ela disse que no dia que não gostou foi o dia que dois amigos dela começaram a brigar e que chutaram e o menino caiu no chão todo ensanguentado. Até que alguém veio separar. Quem veio separar? Por que brigaram? Não sabemos. No entanto, enquanto eu via todos os desenhos, assim, já estava claro para mim assim, que eu jamais iria interpretar essas letras, que essas letras eram letras de dentro, eram letras no código interno, mas eu comecei a prestar atenção. Está escrito as macabras, os facas e morte. Entendeu? Então, é um código interno daquela época entre eles, disfarçado nessas letras. Né? Então, onde nós estamos? Em que universo nós estamos? Nós estamos no universo do silêncio. Como diz Annie Orlandi, o silêncio, se há silêncio, o silêncio está dizendo alguma coisa. O silêncio é a condição de significar. O silêncio significa um não dizer. O não dizer está relacionado à história e à ideologia. Eu acho que o não dizer aí está relacionado ao modo de pensar e agir racista, principalmente em relação aos negros, às negras e aos habitantes da favela. Não falar, não deixar vir à tona, esconder ou ocultar tem um papel na ideologia dominante. Tudo se passa como se vivesse numa democracia racial. Agora, os sentidos do silêncio são os próximos desenhos. Nos desenhos seguintes, à medida em que ventilou pela escola qual era o assunto, começaram a surgir, de fato, o que é que se dizia uns para os outros. Então, nesse desenho, o menino diz, cala a boca, sua chita, vai comer banana que você ganha mais. Aí a menina responde, vai você, sou negra com orgulho. Só que tem um traço em cima escrito, gente, silêncio. Aí eu me pergunto, quem disse isso, gente, silêncio? Foi a professora? Se foi a professora, foi para abafar assuntos falados na sala de aula. Ora, esse é o sujeito oculto desse desenho. Né? Assuntos, mesmo que ela estivesse a par do assunto conversado em sala de aula, que ela estivesse a par de que o menino xingou a menina de macaca, ela poderia não querer conversar esse assunto em sala de aula, não trazer à tona, ou porque não se sentia capaz, ou porque também era racista, como vimos que teve um professor da escola, um vice-diretor da escola estadual, que chamou o menino de macaco e maloqueiro, ou porque tinha uma formação duvidosa, como disse um outro professor da mesma escola. Ora, assuntos abafados retornam de maneiras muito violentas, como vimos no apedrejamento da escola, no telhado da escola. Né? Vou voltar atrás e dizer que teve uma festa na escola municipal de São João, uma festa que sempre teve nessa escola, dentro do pátio interno. Um traficante invadiu o pátio interno, metralhou o menino que estava na fila para comprar um bilhete para alguma comida,
e saiu metralhando no chão, atingindo todas as crianças que estavam por ali. Todas não, muitas crianças que se machucaram. Na escola instalou-se a lei do silêncio. Ninguém sabia quem foi, ninguém viu, ninguém. Os professores se refugiaram na parte de cima. Mas nós da equipe não nos omitimos. Uma semana depois, a gente estava lá outra vez, discutindo com ele. Não discutindo esse assunto, porque, claro, mas voltando aos nossos temas, repetindo que não nos competia tratar das drogas. Eu sabia que nas oficinas tinha pessoas que estavam ali de olho para ver o que a gente estava fazendo. Eu repetia a todo momento qual era o assunto que a gente estava tratando. Bom, vamos ver agora essas ofensas e xingamentos, né? Mais adiante. Nesse desenho, temos um menino que xinga uma menina negra de carvão. Também é um desenho que tem uma clareza gráfica. A menina chora o tempo todo. Todos os desenhos, absolutamente todos, e que tem um xingamento em relação aos negros ou às negras, os negros e as negras choram sempre. Com relação daquela que falou, sou negra com muito orgulho. Foi o único desenho que eu achei, né? Mais adiante, outro. Outro desenho. Ela disse, nesse momento eu estava passando ao lado, escutei o menino xingando a menina de macaco. Macaco fedorento, sai da minha frente. E a menina falou, você vai ver um dia. E a menina ficou muito triste. E eu achei aquilo muito desalmado. A menina também está chorando. Muito desalmado era um vocabulário que eles usavam. Às vezes, por exemplo, tinha um desenho dos meninos maiores batendo nos meninos pequenos, porque queriam ou bolacha dos pequenos ou dinheiro. E quem fez o desenho dizia, eu achei muito desalmado. Eu não botei esse desenho, porque há muito desenho, e eu foquei num assunto. Mas é um termo de dentro. Esse desenho é interessante também, porque sem os balões, a gente não entenderia o que está escrito. Então, ela está xingando a outra de macaca também, mais uma vez. E a outra diz... Eu fiquei muito triste porque ela me xingou de macaco, mas não foi isso que vai me fazer chorar e deixar meu riso de lado. Eu sei que ela foi errada e eu já perdoei. Se Deus perdoou, por que eu não posso perdoar? Mais uma vez, balão, escrita, fala. Se a gente tirar essas falas, a gente não sabe quem são as pessoas, mas tem um recurso de cor. Como disse o Matisse, a cor é contraste, tem um recurso de cor. O cabelo de uma é preto, o cabelo da outra é louro. E as relações é que interessam em todos esses desenhos que nós vimos aí, né? Passando agora para um desenho de uma cena também. Por enquanto, você pode passar para o próximo. Essa professora, aí ela já perguntou, porque eu sempre trabalhei, quando possível, com a enunciação das professoras, mas essa aí eu editei. Ela disse, o que, que Joãozinho ou Mariazinha viu quando passou de ônibus na rua? Aí o menino desenhou essa cena aí. Essa cena é um menino apontando para o outro. Eu não gosto desse negro safado porque ele não me emprestou o lápis. E atrás está escrito, grafite é arte, não é crime. E também letra tag também aparece. Né? Agora o próximo desenho. Assim como naquele outro, ele xingou o negro de safado, aqui a menina viu o policial batendo no negro, o negro dizendo, não me bate mais, eu não fiz nada. E o policial diz, seu negro safado. Como se safado fosse colado, um atributo colado ao negro. Pode passar, então. Aqui são duas pessoas também dizendo, não bate nos negros, nós somos humanos, não é? Mais adiante, um menino faz um desenho aludindo ao nazismo, que é uma pessoa colocando uma arma na boca de um negro, dizendo, fuma isso, maconheiro. Mas o outro. O outro é um policial batendo no menino e o menino dizendo, hoje em dia é normal ser abordado pela polícia, mas não que eles abusem da farda como fazem hoje. Que eu chego nas considerações finais para dizer o seguinte, que o racismo que nós vimos aí, tanto nos desenhos como nos apelidos, que foi outra pesquisa que nós fizemos, a pesquisa de chamar de carvão, caixotinho de incêndio, resto de incêndio, palito de fósforo, e assim por diante, tira a humanidade das pessoas ou coloca-as como coisa, né?
E, como disse o menino lá na frente, tira a humanidade, nós soltamos humanos, né? Segundo o Chiozzi, Paolo Chiozzi e o Schmidt, que faz uma releitura do Frantz Fanon, o núcleo do racismo justamente é tirar a humanidade das pessoas e tratar as pessoas como coisas, como coisas que elas não são e nem poderiam ser. Pior, fazer com que elas se coloquem diante dos dominadores como coisas. Esse é o núcleo do racismo. Quando o policial aponta a arma para o negro, chama seu negro safado, o que, é que ele está fazendo, na verdade? E batendo no negro. Ele está fazendo o que Lévi-Strauss disse também, que é o racismo. Considerar que há uma raça superior, raça entre aspas, diz Lévi-Strauss, né? Que tem um patrimônio genético melhor, e por isso aptidões intelectuais e melhores, aptidões essas que autorizam um grupo que se considera melhor a eliminar os outros, né? Só que o Chiozzi e o Schmidt eles fazem uma releitura dessa concepção básica do Lévi-Strauss, dizendo, tudo bem, mas como é que o racismo opera? O racismo opera, como eu estou dizendo, colocando as pessoas como coisa, tirando a humanidade das pessoas e colocando as pessoas sem possibilidade de se renomearem e se ressignificarem. Eu acho que é isso. Tem mais coisa ainda, mas mais adiante eu falo. Né? Bom, retomando a apresentação, agora eu passo para a Aina Azevedo, eu sempre te chamo de Aina, Aina Azevedo. A quem eu agradeço também ter aceitado o nosso convite. Bom, boa tarde. Agradeço muito estar aqui, nesse momento que é tão difícil as pessoas se encontrarem e dialogarem, né? E queria dizer que o título da minha fala é Desenho e Antropologia, que é um título genérico que remete a diversos interesses, né? O desenho como método de pesquisa em trabalho de campo, o desenho como forma de exposição do conhecimento, as reflexões sobre o desenho e o desenhar, os diversos estilos de desenho na antropologia atual e a história do desenho na antropologia. Mas, para começar, eu gostaria de acompanhar algo que Sueli menciona no resumo dessa mesa. Entendeu ou quer que desenhe? Fiquei muito feliz de vê-la levando a sério e questionando algo que sempre me incomodou profundamente. Como ela diz, aqui revela-se uma hierarquia entre escrita e desenho, na qual o desenho surge como algo desvalorizado porque simplificador e facilitador para o entendimento. Entretanto, e de acordo com o espírito desta mesa, acredito que o interesse pelo desenho na antropologia e em outras áreas nos mostram que desenhar não é necessariamente algo que simplifique ou facilite o entendimento, e tampouco é mais fácil do que escrever. Talvez trate-se de uma outra forma de também entender, e, em se tratando de uma outra forma, talvez estejamos falando também de outros entendimentos a que somos levados a conhecer. Este é o caso tão belamente descrito por Elsie Lagru na Fluidez da Forma, que ela já falou aqui sobre isso, né? Quando o autor, em sua primeira viagem de barco aos Kaxinawá, começa a desenhar e percebe o caminho para o entendimento da classificação visual daquele povo. Podemos pensar que, nesse caso, seria natural desenhar, já que os Kaxinawá também desenham. Mas o que interessa aqui é o que Elsie Lagru conhece por meio do desenho, esse conhecer por meio do fazer. E o modo como ela relaciona e explicita a sua própria descoberta, algo bastante incomum, já que muitos antropólogos desenham e percebem coisas ao desenhar, mas não julgam importante relacionar desenho e conhecimento. Sobre desenho e conhecimento, o desenho como informação, eu trago aqui o James Gibson, que é o promotor da psicologia ecológica, que escreve sobre o desenho como uma recordação da percepção do observador e como uma gravação de coisas imaginárias. A imagem desenhada, feita à mão, ou quirográfica, como ele chama, seria mais seletiva que a fotográfica, pois preservaria somente o que o seu produtor,
notou e considerou notável. Gibson remonta aos homens da caverna para dizer que preservar aquilo de que somos conscientes é uma atividade de longa data. Podemos dizer que tão humana quanto a humanidade. Mas Gibson se pergunta o que é o desenho e conclui que nunca houve uma teoria da cooperação entre a mão e o olho, ou entre o sistema mão-olho que envolve uma ferramenta gráfica de algum tipo. A partir daí, Gibson faz algumas observações sobre o que chama de ato gráfico fundamental, o fazer traços numa superfície que constitui a gravação progressiva do movimento. Esse ato gráfico fundamental, muitas vezes considerado menor, é tanto sentido como visto, e com ele a visão de uma gravação progressiva do movimento permanece. Tanto é que é o traço permanente que interessa à criança. Conforme uma experiência que o autor fez, as crianças desenham no ar, mas aos 3 anos se recusam a desenhar dessa forma ou quando a caneta falha e não deixa marcas. As crianças se interessariam pelos rastros e pediam papel e caneta para desenhar uma imagem real. Para Gibson, o desenho não replicaria, não imprimiria, não copiaria. Ele marcaria a superfície de tal forma para gravar uma consciência. Um desenho não significaria uma correspondência projetiva. Para Gibson, o desenho é, então, uma informação. Se nem sempre, daí voltando, né, ao insight que a Elsie teve no barco, né, se nem sempre o desenho nos levará a descobertas tão fascinantes como a que ela descreve, o fato é que só saberemos se desenharmos. E a razão pela qual eu mesma passei a me interessar pelo desenho na antropologia enquanto pesquisadora, né, enquanto teoria, né, foi pelo fato de não saber se eu podia desenhar em campo, né, se era permitido na antropologia fazer isso. Foi nessa chave que a minha própria experiência de campo na África do Sul se inscreveu. Se hoje me parece impossível não ter desenhado ali, sou obrigada a recordar as diversas vezes em que me cobrei por estar desenhando ao invés de escrevendo, e por também ter pensado em fazer uma tese desenhada como se esse desejo irrealizado fosse absurdo. Esse desejo irrealizado, quando penso na forma como poderia tê-lo realizado, penso na condução da escrita da tese a partir dos desenhos, como se o texto fosse uma ilustração dos desenhos e não o contrário. Penso assim porque, seguindo a experiência que tive, antes de conseguir descrever o que percebi e via, eu desenhava, um pouco nessa dificuldade, às vezes, de entender, por uma questão de língua, mas não só ela, né, entender as relações que eu observava ali. No desenho que eu fiz, então, em campo, nos desenhos, né, estavam presentes diversas relações desconhecidas verbalmente por mim, como as diferenças nos padrões de panos usados pelas mulheres na África Austral e que as distinguem uma das outras, Sizulu, Nindembele, e as distinguem entre si, se noiva, casada, enlutada, etc. Como a ocupação espacial por pessoas específicas nos rituais dedicados aos ancestrais e os gestos de deferência executados, como se abaixar para tomar a cerveja dos ancestrais e por aí vai. Na atualidade, é possível que não haja mais um impedimento fantasmagórico à inserção de desenhos enquanto método ou resultado de pesquisa, tendo em vista que uma simples busca no Google relacionando desenho, antropologia, drawing, graphic, anthropology, nos leva a autores conhecidos trabalhando sobre o tema no Brasil, como Karina Kushner, e no exterior, como Michael Taussig e Tim Ingold. Para mencionar apenas nomes mais expressivos, né? Mas esse não era o caso quando eu fiz trabalho de campo em 2010-2011. As principais publicações desses 3 autores sobre desenho, elas começam a surgir justamente em 2011. Ingold localiza o desenho como um modo de pensar atrelado ao fazer, em que advoga-se um conhecer por meio do fazer e um conhecer desde dentro. Conforme o autor, como processo de pensar fazendo, o desenho seria considerado antitotalizante, não se comprometendo com a cobertura total da superfície nem com qualquer ideia de acabamento, ao contrário, por exemplo, da pintura. Além disso, expressaria tempo e movimento, como a dança e a música. O desenho não reteria o tempo, fluiria com ele em sua execução.
Para Ingold, o desenho se distinguiria como técnica de observação inigualável e seria considerado transformador, na medida em que prescreve uma relação do pesquisador com aquilo que desenha, pois o desenho não corresponde à projeção de uma ideia no papel nem a uma narrativa feita a posteriori, e sim surge junto com aquilo que se observa. O desenho também seria percebido como uma forma de conectar as experiências de observação e de descrição que, em geral, encontram-se separadas temporal e espacialmente na produção final de nossos trabalhos. No trabalho que a Elsie já citou, do Michael Taussig, I Swear I Saw This, que ele vai trazer contribuições à reflexão entre o desenho e a antropologia baseadas no trabalho dele de campo na Colômbia, né? Ele enfatiza as qualidades do desenho contrastando-as com a fotografia. O desenho destacaria a passagem do tempo que se evidencia ao longo do desenhar, ao contrário do que ocorre com a fotografia, que congelaria os eventos. Aqui podemos abrir um parênteses para recordar a frase de Merleau-Ponty, aliás, de Rodin, citada por Merleau-Ponty, quando surge a fotografia e os cavalos passam a ser percebidos anatomicamente, como é que eles cavalgam, e percebe-se que as pinturas mostravam os cavalos numa posição que eles nunca, de fato, tiveram. Então, o Rodin diz que é o artista que é verídico e a foto que é misteriosa, pois, na realidade, o tempo não para. Taussig considera que um dos poderes do desenho está também na possibilidade de desenhar acontecimentos anteriores ou a própria imaginação. E uma das questões que eu trago aqui, né, que ele, de alguma forma, poderia responder assim, é por que desenhar no trabalho de campo? Uma resposta dele poderia ser que é bom andar com duas pernas ao invés de uma. E ele vai relacionar esse desenhar ao escrever ao longo de suas duras críticas ao processo paralisante da escrita. E ele vai se referir a um dos últimos ensaios de Roland Barthes, One Always Fails in Speak of What One Loves, para se perguntar se o desenho poderia ser uma forma de contornar a afasia a qual somos levados quando sentimos. Taussig quer dizer que a escrita no caderno de campo pode empurrar a realidade para um lugar cada vez mais inalcançável, como se transformasse coisas belas em feias ao distanciar o sentido daquilo que queremos dizer. Como exemplo de sua relação com o desenho em trabalho de campo, Taussig descreve a experiência de desenhar a embarcação fantasma de Júlio Reis subindo o rio à noite na Colômbia. Ele ouvira falar sobre essa história, que, aliás, jamais poderia ser fotografada, e resolveu se deter nos reflexos do rio noturno. A tentativa de representar o barco, o brilho das lâmpadas de gasolina e as cabanas invertidas no rio deixaram-no com uma impressão péssima de seu próprio desenho. Porém, ele relata que olhou para aquelas cores, para a noite e o rio, como se nunca os tivesse visto antes. Ao final, Taussig se pergunta se existiria uma outra atividade, como desenhar, que tão bem recompensaria as falhas. Se Taussig não se envergonha de sua falta de habilidade em desenhar e ainda colhe os louros disso, a maior parte dos antropólogos é mais modesta. Alguns não veem motivos para desenhar, outros, quando desenham, não se sentem confortáveis em mostrar os seus esboços, rabiscos, mesmo que tais garranchos representem alguma espécie de insight, observação, comunicação ou elaboração do conhecimento. Uma das razões que Ingold encontra para a rejeição ao desenhar por parte dos antropólogos relaciona-se a uma certa noção do fazer como projeto, ou seja, quando uma ideia pré-concebida é projetada para ser posta no papel. Seguindo uma perspectiva que se opõe a essa, Ingold traz a experiência de Marion Milner, descrita no livro On Not Being Able to Paint, quando ela se sentia péssima diante de sua inabilidade para desenhar, até que experimentou uma outra abordagem. Ao invés de tentar transpor sem êxito o que via para o papel, deixou a sua mão seguir para onde quer que fosse, sem qualquer ideia preconcebida de como isso iria terminar. Assim, ela conseguiu desenhar. A ênfase aqui estaria em um certo tipo de desenho.
aquele menos comprometido com a forma final e mais com o processo de desenhar. De forma experimental, mas não menos interessante, um grupo de alunos do curso de Artes Visuais da Universidade Federal da Paraíba, onde leciono, criou um evento que já teve duas edições chamado Rolê para Desenhar Errado, em contraposição às regras que aprenderam em uma disciplina Desenho 1 na universidade. Concordar com a ideia de Ingold de que todos podem desenhar, ou de Tausig, de que as falhas do desenho são recompensadoras, não significa que não possa haver um investimento, uma dedicação à prática do desenho, como é mostrado por Kushner, em Karina Kushner, né, em Ensinando Antropólogos a Desenhar, quando ela fez um laboratório de antropologia e desenho durante um semestre com estudantes de antropologia na Universidade Federal do Rio de Janeiro. A ideia era de que os alunos desenvolvessem certas noções de desenho para que finalmente se sentissem confortáveis para desenhar como um recurso de pesquisa e forma de descrição na antropologia. Assim, o desenho pode ser entendido como um processo, uma maneira de pensar, observar, conhecer, descrever e revelar, menos comprometida com o resultado final, ou como uma técnica mais densamente trabalhada em cursos que enfatizam igualmente o desenho enquanto processo e, além disso, produto final, bem como o desenvolvimento das habilidades dos antropólogos, né? Sobre a questão das habilidades, a gente pode pensar o seguinte, que os antropólogos que desenhavam no passado, como Boas, Evans Pritchard, Bernard Deacon, ou até mesmo Gell, para citar alguém mais recente, tinham habilidades pessoais para fazê-lo. Como observa Gay Smart, desde a emergência do paradigma do trabalho de campo no final do século XIX, um conjunto de métodos era utilizado pelos antropólogos, entre eles o desenho. Entretanto, ao contrário do que ocorreu com a fotografia, a coleta de objetos, as entrevistas e as genealogias, o desenho não foi totalmente desenvolvido como método específico da etnologia e da antropologia, ficando a cargo de um conhecimento pré-existente e oriundo de outras tradições. Como contraponto ao não desenvolvimento da habilidade de desenhar na antropologia ocidental, trago a antropologia desenvolvida no início do século XX na antiga União Soviética, que destacava em seus cursos de formação a aprendizagem de algumas técnicas de trabalho de campo, entre elas andar a cavalo e desenhar. Esse dado indica a pioneira institucionalização do desenho como método de pesquisa e modo de exposição do conhecimento, justificando, em parte, o uso ostensivo do desenho na antropologia russa daquela época e ainda anteriormente. Não por acaso, na atualidade, é possível acessar o catálogo do Museu Kunstkamera de São Petersburgo, em que a coleção de desenhos etnográficos russos desse período está online. Disponível no website do museu, a coleção apresenta cerca de 1000 desenhos etnográficos produzidos entre os séculos XIX e XX. Tais desenhos foram feitos por cerca de 27 etnógrafos e ainda são representativos de 7 expedições. A coleção recobre territórios do Império Russo e da antiga União Soviética, além de diversos outros pontos espalhados pelo globo, inclusive o Brasil. Produzidos com diversos materiais, como lápis, tinta, aquarela, pastel e também lã e algodão, um desenho etnográfico bordado, a variedade de temas desenhados é igualmente notável. Os desenhos representam cultura material, técnicas corporais, arquitetura, assentamentos, retratos, ornamentos, ações sociais e rituais, etc. Eu não trouxe os desenhos, esse é um print, né, do website do museu, porque quando você clica nos desenhos, você não consegue salvar eles. Eu devia ter tirado uma foto deles, né? Não pensei nisso. Um olhar inicial sobre a coleção revela que foram produzidos 153 desenhos no século XIX, sendo que desse montante, 101 foram feitos na segunda metade do século. Entretanto, a maior parte da coleção de desenhos, 735, remete ao século XX, sendo que 663 desenhos foram produzidos na primeira metade do século. Alguns autores produziram menos de 4 desenhos. Entretanto, há aqueles cuja produção volumosa salta aos olhos. Em termos de produtividade, a etnógrafa que mais fez desenho, né, é uma mulher com mais com 117 desenhos, chamada Antonina Alexandrovna Voronina Ukhtina.
Eu ainda não posso falar muito sobre essa coleção, pois comecei a investigá-la recentemente, mas a considero um material interessante para pensar na categoria desenho etnográfico, que nos acostumamos a usar sem refletir muito sobre o que ela significa em termos de estilo, temática, etc. Inclusive em termos de autoria, porque muitos desenhos etnográficos aparecem nos livros sem que se saiba quem foi que desenhou. Né? O próprio livro do Ivan Sprit é cheio de desenho, a gente sabe que foi ele que fez, mas acho que em nenhum lugar tem dizendo que foi ele. O desenho etnográfico é geralmente reconhecido por ter sido feito por antropólogos e dedicar-se à anatomia, cultura material, croquis, mas acredito que uma história do desenho na antropologia possa ser mais generosa que isso e identificar nas sutilezas variações importantes, como desenho bordado, um desenho de um desenho na areia e outras formas que não se enquadram tão facilmente numa certa objetividade. E mesmo os que se enquadram na objetividade também não foram devidamente investigados. Como trouxe Sueli em seu resumo da mesa, Boas considerava o desenho mais objetivo que a fotografia. Me parece que, de alguma forma, os desenhos de cultura material a que tantos antropólogos se dedicaram, especialmente no início do século XX, contém um pouco da objetividade que ainda hoje está presente nas ilustrações científicas de áreas relacionadas, por exemplo, à biologia. No protocolo seguido pelo biólogo Pedro Salgado, na ilustração científica de espécies animais, algumas convenções são obedecidas, como, por exemplo, a representação dos exemplares virados para a esquerda, a representação plana, sem inclinação, e ainda nas espécies danificadas, o ilustrador deve reconstruir as partes estragadas. A ilustração científica não deixaria espaço para interpretações pessoais. No caso de uma história do desenho na antropologia, quais seriam as convenções que observaríamos nos desenhos etnográficos? Essa é uma questão em aberto, que não nos fala somente de um estilo, mas de um tipo de olhar de informação que se considerava importante reter outrora. O retorno do desenho na antropologia atual, embora indique a retomada importante de uma temática, de uma técnica de pesquisa, não se faz da mesma forma que no passado. Longe de obedecer a qualquer convenção, os desenhos feitos na atualidade não se caracterizam por qualquer homogeneidade. Alguns defendem o desenho como parte do processo de pensar, sem que seja necessário exibi-lo. Outros transformam o próprio ato de desenhar numa metodologia de pesquisa. E ainda há aqueles que usam o desenho como forma de expressão do seu conhecimento em antropologia. Do mesmo modo, existem também variações de estilo e método. Há quem opte por desenhar em cadernos, com foco no princípio de narratividade presente na sequência de folhas desenhadas. Há quem busque inspiração na arte sequencial para construir uma narrativa desenhada, mas com o auxílio de palavras. Há ainda quem se dedique apenas ao esboço, sem nenhuma pretensão estilística ou de narrativa. E outros que demonstram conhecimento técnico do desenho, em contraposição àqueles que não demonstram nenhuma destreza ao desenhar. Por fim, há toda uma infinidade de possibilidades relacionadas ao próprio desenho que pode ser feito com o apoio de diversos materiais, canetas comuns ou especiais, aquarelas, lápis, ser produzido em diferentes suportes, folhas soltas, cadernos, tablets, etc. Podemos aprender também com experiências de outras áreas que o desenho pode nascer da palavra ou dar origem à palavra, como nos manuscritos do escritor Dostoiévski, que essa foi uma referência que a Sueli trouxe quando a gente se encontrou em Natal, que eu agradeço. O desenho pode nascer de uma mancha no diário de campo, como o fazia a artista Frida Kahlo. E nós também podemos excitar o olhar ao desenhar a mesma coisa ou lugar sob diversos pontos de vista, como nos ensina o arquiteto Le Corbusier. Eu não tenho nenhuma foto, nenhum desenho dessas experiências dele, mas, remontando à mesa anterior, o Le Corbusier tinha como método de observação, além de desenhar a mesma construção, né, ele era arquiteto de diversos pontos de vista. Quando ele estava muito distante, ele também usava o binóculo, né? Não por acaso o binóculo, para mudar a percepção dele.
Então, quase já chegando ao final, eu apresento aqui alguns trabalhos contemporâneos, contemporâneos que eu diga da virada do século XX para o XXI. Esse é o que eu, na minha pesquisa, eu chamo assim, do mais antigo, que é de 1998, de uma antropóloga, a Dina Newman, em que ela narra a morte de um eremita na Etiópia e usa elementos gráficos do lugar e dos quadrinhos para compor a sua narrativa. É um artigo todo desenhado, né? Essa é uma página, todas as outras são assim, é uma arte sequencial, com elementos pictóricos etíopes. Uma outra pessoa é o Coloredo Mansfield, esse trabalho de 2011, que daí, no caso, ele faz um trabalho já mais próximo aqui do que a Ana Maria apresentou, que ele trabalha com a pintura, e como o da Elce, né, com o trabalho dos outros. Então, um grupo indígena chamado Tinguan, que eles produzem uma arte que não tem perspectiva, como mostrado aqui no quadro da esquerda. E ele foi trabalhar lá se as pessoas tinham a noção de profundidade ou não. E percebe que as pessoas conseguem fazer, como no quadro da direita, a demonstrar a profundidade. Entretanto, elas preferem, né? Daí a questão da perspectiva, a gente colocar um pouco a questão da cosmologia junto com a perspectiva, né? As pessoas conhecem a profundidade e o que é a perspectiva, mas elas preferem desenhar as coisas todas juntas, porque não quer, como a mulher vai estar lá longe cuidando da lhama e não vai estar perto da casa. Quem vai estar junto dela? As pessoas têm que estar juntas umas das outras, né? Um outro autor é o José Miguel Oliver, que fez trabalho com prostitutas no Rio Grande do Sul. E, diferentemente do trabalho que a Roberta apresentou mais cedo, no caso dele, ele se sentia... ele não quis usar a fotografia no trabalho de campo, porque a fotografia, para ele, mostrava imagens de pobreza e violência. Ela era usada pela polícia, por voyeurs, por agentes de saúde, e as mulheres apareciam naquelas fotografias, se assemelhavam mais a imagens forenses. E ele falava que não queria negar esse universo de pobreza e violência, mas que as mulheres se esforçavam muito para apagar essas marcas. E foi através do desenho que ele encontrou uma forma de se aproximar metodologicamente dessas pessoas. Por fim, né, entre os trabalhos que eu trouxe para mostrar para vocês, o do antropólogo e ex-quadrinista Manuel João Ramos, português, que tem muitos trabalhos muito bons, e esse particularmente é uma reportagem desenhada que ele fez do Museu Quebran Li. Aqui nessa página, simplesmente, ele escreve ali como... é o diário dele, isso, ele passou dias lá desenhando no diário, acho que tem pouquíssima edição. Ele escreve apenas aqui nesse quadro que eu trouxe que as pessoas passam mais tempo, 5 segundos olhando a imagem e 40 segundos lendo o texto, que é um timing também que falam que existe na Tate Gallery, e ele diz que ocorre o mesmo lá. Nessa reportagem dele tem coisas muito legais, que o museu é todo de vidro, então ele faz desenhos, por exemplo, das pessoas vendo máscaras, só que o rosto da pessoa refletida no vidro, então o rosto meio misturado com a máscara, enfim. Eu queria trazer apenas mais uma pessoa que fala sobre desenho, né, para ir finalizando o meu raciocínio, que é uma fala de uma aula inaugural do Vila Nova Artigas, em 1967, o arquiteto na USP, na FAO, né? Ele escreve sobre o desenho, especificamente sobre o desenho como linguagem para a arte e para a técnica. Ali refere-se ao Renascimento, com Leonardo da Vinci e demais artistas, como o momento em que o desenho se impôs, ganhando cidadania.
os artistas do Renascimento desenharam contra a insuficiência das ferramentas disponíveis em pacientes com a lentidão do trabalho manual. Lançaram as bases da técnica moderna e desenharam ainda uma nova concepção do ser humano. E se de algum lado, prossegue o autor, o desenho é risco, traçado, mediação para a expressão de um plano a realizar, linguagem de uma técnica construtiva, de outro lado, é desígnio, intenção, propósito, projeto humano no sentido da proposta do espírito, um espírito que cria objetos novos e os introduz na vida real. Para Artigas, o disegno, em italiano, do Renascimento, de onde se originou a palavra para todas as outras línguas ligadas ao latim, como era de esperar, tem os dois conteúdos entrelaçados, um significado e uma semântica dinâmicos que agitam a palavra pelo conflito que ela carrega consigo, ao ser a expressão de uma linguagem para a técnica e de uma linguagem para a arte. E, por que não, também para a antropologia. Terminando aqui, gostaria de recuperar o título da mesa: Precisa escrever ou basta desenhar? Essa questão acrescenta algo mais à revisão da escrita monológica feita pelos pós-modernos, que, por sua vez, não criticaram a própria presença hegemônica da escrita na antropologia. A escrita não foi criticada não só por ser a forma como nos comunicamos academicamente, mas pelo valor hierárquico que ela tem no Ocidente em relação a outras formas de conhecer e compartilhar. Creio que, com outras grafias na antropologia, desafiamos um pouco a hegemonia da escrita, que só tem a ganhar acompanhando, se deixando levar, junto com outras grafias. Obrigada, Anne. Bom, boa tarde, muito obrigado pelo convite, Sueli. Eu já vou começar me desculpando com vocês todos, porque essa comunicação, apesar de ser sobre uma figura que eu tenho me interessado já há bastante tempo, né, e nos últimos anos com um pouco mais de dedicação, é, ao mesmo tempo, uma comunicação bastante experimental, né, e sobre um assunto, né, sobre o qual eu tenho gostado cada vez mais de pensar e refletir sobre, mas que, definitivamente, eu não entendo muito, né, e que diz respeito justamente a pensar sobre outras formas de grafia, sobretudo desenho e fotografia aqui, né. Eu acho que eu me meti um pouco numa enrascada, ainda mais depois das três falas que me precederam, né, porque eu não sou nem etnólogo de formação e não sou especialista. Tem gente que conhece muito mais o Nimo Indaju do que eu, desenhos e fotografias, então estou me metendo numa enrascada. Mas, ao mesmo tempo, né, quando eu até depois me arrependi, devia ter trazido mais desenhos do Nemo Indaju, já que eu não tenho uma reflexão muito aprofundada sobre os desenhos, eu devia ter trazido mais os desenhos. Eu trouxe alguns, vou mostrar daqui a pouco, mas eu fiquei, depois das exposições de todo mundo, fiquei com vontade de ter trazido mais. Mas, enfim, quando eu aceitei o convite da Sueli, né, para falar um pouquinho sobre as fotografias ou os desenhos do Nemo Indaju, eu fiquei muito animado, né, já que eu tinha considerado que era uma oportunidade muito boa para poder pensar um pouco mais, né, sobre um material que eu já tenho encontrado já há alguns anos, né, nos arquivos que eu estou pesquisando sobre o Nemo Indaju, né, além de poder ter um retorno, digamos, né, de um grupo de especialistas a respeito desse material. Mas foi chegando o dia de hoje, né, e eu fui ficando cada vez mais apreensivo, né, e me arrependendo um pouco por ter enfim, me proposto a entrar numa discussão num campo que eu não conheço. Então, eu acho que eu vou apresentar um pouco a trajetória dessa pesquisa, né, e depois eu vou mostrar algumas imagens e lançar hipóteses, muito mais do que tentar fazer reflexões, né, que ainda falta, de fato, investigar muita coisa. É tudo muito novo, então, né? Ainda que algumas das ideias que eu vou apresentar hoje eu tenha já discutido de alguma medida, né, no começo do ano, em Belém,
né, e que eu vou, que acho que com algumas pessoas que eu acho que é importante mencionar e agradecer, porque, enfim, me ajudaram a reformular algumas ideias. Foi o Nelson Sanjade, o Márcio Meira, a Lúcia Van Velten, a Alegria Benchimol, a Gláudia Carcés e, sobretudo, a Suzana. Quem conhece o Guild e conhece a reserva técnica do Curtis no Mundo da Ju provavelmente conhece a Suzana. E a Suzana, primo dos Santos, né, que é a curadora da reserva técnica do Curtis no Mundo da Ju, é Índia Caripuna, né, filha de, neta de pajés e com quem eu tive o privilégio, né, de poder pesquisar as peças da coleção etnográfica do Nemo da Ju, tendo as explicações dela sobre as mesmas, né, e que me recebeu muito bem quando eu estive lá em Belém, né, e disse, enfim, que era uma oportunidade de falar com alguma pessoa que não as peças etnográficas, né, e, enfim, e é nessa condição, né, que ela disse que ela é a curadora da reserva técnica Curtis no Mundaju e guarda as peças e os espíritos. Bom, eu também falei, rapidinho também, eu conversei um pouquinho também sobre isso com o André Soares e o Peter Schroeder, em Recife, também com a Lourdes Coimbra, no Selim do Museu Nacional, né, e também com a Karina Kushner, que também me deu algumas dicas a respeito dessa reflexão. Então, eu vou partir de uma reflexão mais convencional sobre uma historiografia da trajetória do Nemanja Ju e uma análise do seu contexto para, então, apresentar e, quem sabe, testar uma reflexão sobre as imagens por uma outra via, a das fotografias e dos desenhos, né. As análises, ainda bastante incipientes, as minhas, né, sobre o Nemanja Ju, tinham sido todas referentes a uma forma de lidar com a trajetória dele, bem como sobre os significados conferidos à sua obra, sempre numa perspectiva de uma consolidação de um campo etnológico no Brasil que fazia muito sentido à luz de um procedimento que eu já tinha testado no doutorado, que foi orientado pela Sueli, né, que era, no caso, um capítulo específico da tese, que era o álbum de fotografia da Mary Douglas, né, que ela me mostrou e que hoje eu vejo que eu aproveitei muito pouco, né, porque acho que tinha alguma coisa ali do que simplesmente registros de um trabalho de campo, né, acho que estava acontecendo alguma coisa ali com aquele álbum de fotografias dela lembrando sobre a pesquisa dela de campo no Congo 60 anos antes. Ou seja, né, pensando tudo isso como uma porta de entrada para estudar um determinado campo antropológico e repensar a história da antropologia, né, via essa nova historiografia, essa nossa historiografia, que privilegia uma espécie de totemismo personalista, ligado à ideia de heranças e interesses comuns, retraçados pelas relações estabelecidas, tanto pelas trocas de ideias e debates, como pelas alianças e disputas que há pouco tempo atrás a gente considerava história de bastidor, fofoca. Arquivos como formas de... Ou seja, estou falando de arquivos como formas de desvendar histórias ocultas, quando, na verdade, eu acho que podem ser muito mais do que isso. Então, é um paralelo que eu estou tentando estabelecer também com os desenhos e as fotografias. Seria uma tentativa de lidar com o contexto, né? E a gente estava falando sobre o contexto hoje, né, Felipe, na aula de manhã do fim do texto da Marilyn Strathern, no contexto da produção da obra e o quanto a objetivação dessa poderia dizer sobre esse contexto, por sua vez. Mas, ao mesmo tempo, me parecia que, para além dessa reflexão sobre as estruturas de consagração ou mesmo sobre uma historiografia que via na forma como Nemanja Ju e sua obra eram tomados nesse campo etnológico brasileiro, algo mais poderia ser dito, tendo essa história da antropologia ainda em mente, mas também tomando como sobreposições e cruzamentos outras histórias, mas, sobretudo, outras perspectivas sobre esse material. No caso, eu comecei a pensar isso, né, um pouco mais claramente para mim, com o campo da museologia, dada a importância das coleções etnográficas que o Nemanja Ju constituiu nos mais de 30 anos que ele fez pesquisa de campo.
Assim, se num primeiro momento era interessante revisar a própria obra do Nimandaju e o que foi dito sobre ele, né, começando com aquelas máximas repetidas constantemente, né, o Marco Antônio sabe bem sobre a produção sobre o Nimandaju, que repetiam, aquelas ideias sobre o autodidatismo e as dificuldades em elaborações mais teóricas por parte do Nimandaju, né, numa espécie de uma divisão de trabalho intelectual em que ele, Nimandaju, ocupava uma posição subalterna, né, ou que considerada subalterna. Então eu comecei a perceber que havia algo ali, na própria prática etnográfica que ele foi refinando ao longo do tempo, um espaço para perceber a constituição de uma espécie de imaginação etnográfica ou etnológica que, por uma outra via, replicava nas narrativas heroicizantes a respeito do Nimandaju. E que, por sua vez, mesmo em vida, né, pareciam produzir espaços que ora lhe abriam portas, ora lhe fechavam. A defesa incondicional dos povos indígenas, a denúncia das vilanias dos civilizados, numa sobreposição em relação à sua própria vida e o que via como um ataque à sua própria pessoa, o mesmo tipo de substrato, entrelaçando profissão, projeto pessoal e subjetividade, que somavam-se aos necrológios e às avaliações de sua importância para a antropologia. Ou seja, uma indissociabilidade, uma espécie de via de mão dupla entre a subjetivação, que um treinamento de um certo olhar possibilitava, e também a restituição da ideia de autoria, nunca descolada desses constrangimentos da vida social, mas também não submetidas a ela como forma de atuação em um campo em constante transformação e também consolidação. A formação de coleções etnográficas, né, que de início poderiam ser tomadas como concessões às vicissitudes da ordem pragmática na carreira do Nimandaju, e é notório, né, que, como em suas cartas, a situação financeira aparecia, enfim, era uma dificuldade perpétua, né, ou como me lembraram agora há pouco, né, o Nelson Sanjade e o Márcio Meira, o Nimandaju sempre lhe faltou dinheiro, né? Ou seja, como formas de financiamento, né, vindas de museus brasileiros ou estrangeiros, formam uma primeira grande pista, mas não a única. E talvez nem a mais rentável, pois aproximaria muito a própria perspectiva analítica de uma certa razão pragmática, um tanto quanto... reducionista é muito forte a palavra, mas enfim, mas não digamos, a única possibilidade de analisar a trajetória do Nimandaju. E recentemente eu tentei lidar, juntar um material, que ainda falta analisar, em que essas conexões mais amplas de linhas de força transversais que parecem ganhar destaque na vida do Nimandaju ficam mais claras. Né? Eu visitei as reservas técnicas, né, a foto da Suzana é uma delas, do Museu Goethe, em Belém, bem como do Museu do Estado de Pernambuco, em Recife, o Museu Nacional, no Rio de Janeiro, para encontrar indícios de uma circulação, ou nos termos do Koptoff, uma biografia das coisas, mas especificamente, porque é muita coisa, enfim, o Nimandaju formou enormes coleções, as peças dos índios Hamco-Kamekra do Maranhão, em meados da década de 1930, né, os famosos canela orientais, né, do Rio Corda. E eu comecei com os catálogos que o próprio Nimandaju fez, com uma descrição de todas as peças e uma busca por suas imagens entre as instituições. Muito rapidamente, a ideia é de que, na verdade, dá para traçar as relações institucionais e pessoais através dos empréstimos que os museus faziam com as peças das coleções etnográficas. Então, o Museu Goethe tinha uma enorme coleção canela e o Museu Etnográfico de Berlim tinha uma coleção que lhes interessava. Então, eles faziam permutas. Então, essas coleções elas são fragmentadas, mas existe um circuito aí que pode ser ativado. Não vou entrar muito em detalhes, né, porque senão ficaria aqui falando muito tempo sobre isso, mas é importante destacar alguns pontos para contextualizar o trabalho do Nimandaju. Me refiro particularmente às negociações que ele teve que realizar com as diversas instituições com as quais trabalhou, sobretudo a partir da década de 30, já mais para o final da sua carreira, quando sua reputação como maior conhecedor das populações indígenas no Brasil já estava consolidada.
e os convites para colaborações, né, com publicações nos Estados Unidos, né, com Julian Stewart, do Handbook, é um exemplo maior, mas também na Europa, né, a colaboração que ele teve com o Rivet, acompanham as colaborações igualmente pecuniárias de formação de coleções etnográficas. Trabalho que Kinimundaju já fazia desde a década de 20, sobretudo com os museus na Europa, mas que teve que ser repensado e retrabalhado por ocasião da criação do Conselho de Fiscalização das Expedições Artísticas e Científicas no Brasil, em 1933, coincidindo, né, com a preocupação do Estado Novo varguista com a soberania nacional. A história do Conselho se confunde com o período crucial da institucionalização das ciências sociais no Brasil, aqui especificamente, né, com as missões acadêmicas naquele período, na USP, né, com a formação da USP, né, Levi-Strauss é talvez o maior exemplo, ou do Museu Nacional e outras instituições, que viram diversos pesquisadores estrangeiros iniciando suas pesquisas etnográficas no país, vigiados, e que Grupioni também analisou no livro dele. De fato, boa parte da documentação referente ao Kinimundaju, seja aquela presente nos arquivos do GEUD ou do Museu Nacional, de alguma forma conta um pouco a história das dificuldades dele de conseguir as permissões para a realização de suas pesquisas e a constituição de coleções etnográficas para serem remetidas. Com o Conselho, é bom lembrar, só seriam autorizadas remessas para o exterior, então, se aquilo que era considerado de igual valor científico já tivesse sido garantido para as instituições nacionais. O que, claro, não era tão simples de conseguir, de auferir, não só pela impossibilidade, né, de um cálculo preciso sobre essas equivalências, digamos, uma cestaria não é igual à outra, né, imagino, como porque, na prática, é possível perceber uma disputa entre essas próprias instituições nacionais. Aí está destacado os artigos principais do Conselho a respeito dessas normas de partilha das coleções etnográficas. Apenas para dar alguns poucos detalhes em relação às coleções, Ramukokamekra, a partir da documentação do próprio Conselho, que se encontra no MAST, no Rio de Janeiro, né, no começo de 1935, Kinimundaju, brasileiro naturalizado, como ele lembra, envia pedido de autorização ao Conselho para realizar uma expedição de 3 ou 4 meses na Barra do Corda, no Maranhão, para completar os estudos sociológicos que já vinha realizando desde 1929. A formação de uma coleção, como já estabelecido e combinado, para o Museu Nacional, de cerca de 700 peças canela a serem vendidas por entre 10 e 12 contos de réis. Se possível, formar uma coleção idêntica para o Museu Etnográfico de Berlim, por 100 libras, organizar uma coleção de 350 peças para completar a que já existia no GEUD, como combinado com seu diretor, Carlos Estevam de Oliveira, né, que depois teria levado parte dessa coleção, né, que, enfim, borrou, já agora não é mais institucional, foi pessoal, para o Recife, onde foi parar então no Museu do Estado de Pernambuco, por volta de 1945, e uma outra coleção menor, para completar a já existente no Museu de Gotemburgo, na Suécia. Informa ainda que não realizará coleta arqueológica e que negociaria diretamente com os índios em troca de mercadorias ou dinheiro. Pedido que recebeu parecer favorável de uma das mais influentes conselheiras do órgão, Heloísa Alberto Torres, diretora do Museu Nacional e pessoa que manteve com o Kinimundaju uma relação bastante cordial, ainda que um tanto tensa em alguns momentos, escondida na formalidade que não dispunha com outros personagens. No final das contas, né, ele de fato consegue formar uma coleção de 631 peças que foram para o Museu Nacional e 225 que foram para Berlim. E, no final desse mesmo ano, ele pede uma nova permissão para completar o que não conseguiu nesses meses de abril e setembro, quando ele fez o seu campo. Ele propõe a formação de uma coleção de 350 peças para o Guild, mais 200 para Berlim e Gotemburgo. Pretende ficar mais 3 a 4 meses, saindo de março de 1936. A Heloísa Alberto Torres, diretora do Museu Nacional e membro do Conselho, é favorável, mas ressalta que a autorização aconteceria mediante a remessa de alguma espécime que, porventura, o Museu Nacional não tenha, propondo a realização de uma vistoria do material coletado. Ao final, a licença é concedida, com a opção de primeiro ser enviada ao GEUD.
E aqui a gente pode começar a perceber que começa um certo tipo de desconfiança que vai acompanhar o restante da trajetória do Neumann da Ju. Né? Bom, vou passar rapidinho por outras partes aqui. Enfim, ele realiza um outro pedido para uma pesquisa entre os gerentes em 1937, né? Reúne uma coleção considerável de 242 peças, né, que ele propõe vender com algumas outras peças, mais fotografias para o Museu Nacional. O presidente do Conselho da Fiscalização consegue, né, com o ministro da Agricultura, né, ao que o Conselho estava subordinado, dinheiro para a compra dessa importante coleção, de forma, entre aspas, a isso não sair do país. 168 peças não consideradas originais vão para Gotemburgo, o que vai resultar, alguns anos depois, numa situação muito tensa com o Conselho, sobretudo na figura de um conselheiro específico, que é o Flecha Ribeiro. Enfim, o descendente deles vocês conhecem. Historiador da Escola Nacional de Belas Artes e que esteve atuante no Conselho toda a sua existência, de 1933 a 1936. Algumas poucas peças vão para o Instituto de Educação da USP, né? Enfim. Aí tem uma outra. Enfim, aí é uma. E o Conselho aprova, né, junto com a aprovação de uma licença para, então, antropóloga americana que estava chegando no Brasil para estudar sociologia entre as classes pobres da Vila de Santo Amaro, a Ruth Landes. Né? Em 1939, ele pede licença para fazer a pesquisa entre os Kayapó, no Xingu, mas recebe de resposta que primeiro precisava enviar relatório para regularizar o processo da pesquisa anterior. Mas recebe parecer favorável por parte da Eloísa Alberto Torres, né, com uma descrição das peças coletadas e um relatório das pesquisas feitas. Em 1940, ele envia esse relatório dessa viagem ao Xingu, de 17 páginas e um croqui. Aqui ele está comunicando justamente o envio do relatório, e aqui o croquim que ele fez da região. Bom, aqui começa definitivamente uma situação, um momento de tensão que só vai a se agravar, sobretudo com Flecha Ribeiro, né, que enfim, passa a ser relator dos relatórios do Neumann da Ju. O Flecha Ribeiro sugere renovar a licença, mas critica a forma crítica, né, que o Neumann da Ju se refere aos civilizados, dando a entender que não foi para isso que ele foi autorizado a pesquisar, sugerindo ele, Neumann da Ju, se ater exclusivamente à sociologia dos povos indígenas. Quanto aos civilizados, propriamente dito, o senhor Curti faz crítica acerba. E, no tocante a certas autoridades brasileiras, chega a aparecer um libelo, a acusação de que lhes erroga. Enfim, tá, vocês vão ler, está difícil de ler por aqui, muito pequeno. Em 1940, ele pede uma licença para uma viagem ao Alto Solimões para pesquisar, enfim, talvez a mais conhecida pesquisa dele, os Ticuna, né, e manifesta sua revolta com relação à bronca que ele recebeu do Conselho, deixando claro o incômodo com a fiscalização de maneira geral e a forma como ele entendia que pairava sobre ele a suspeita da sua atuação de acordo com sua origem alemã, fazendo questão de destacar o fato de que ele era brasileiro naturalizado e que estava morando aqui há muitos anos. Não tinha intenção de sair do país, listando as peças enviadas para as várias instituições. Essa é a carta do Flecha Ribeiro. Mostrando uma preferência numérica para as instituições brasileiras. Aqui ele faz uma continha, né, das peças que ele enviou para os museus brasileiros e as que ele enviou para os museus estrangeiros. O Flecha Ribeiro não demora para responder, contra-atacando, argumentando que o que estava em jogo não era uma questão de quantidade, mas de qualidade, de raridade das peças, colocando em suspeita a idoneidade do Neumann da Ju, mesmo que ele estivesse falando o oposto. E critica a separação dos estudos de sociologia e religião, dando a sua versão
digamos, da sua leitura de Durkheim, que colocaria em xeque a própria competência teórica do Nimandaju, que não teria entendido o que era um fato social. E uso o relato um tanto quanto hiperbólico do etnólogo sueco Erland Nordenskiöld, que fazia bravatas contra bravatas, talvez seja uma palavra muito forte, enfim, contra a importância das coleções que o Nimandaju enviou à Suécia em 1930, e passa a lançar uma série de suspeitas sobre a discrepância entre o relato de que enviou poucas peças em tantos anos e o fato do Nordenskiöld falar que o Nimandaju tinha formado a maior coleção dos povos ameríndios que estava na Europa, né? Mas ele termina por aprovar a licença, de uma forma tanto quanto enfim, magnânima. Enfim, segue uma série de outras tensões que eu vou pular aqui com relação com Flecha Ribeiro, mas depois a gente fica sabendo que em 1941, de fato, 275 peças vão parar no Guild, Ticuna vão parar no Guild, 272 no Museu Nacional. Né? E a gente começa a ter umas pistas importantes sobre como pensava etnologicamente a cultura material no relato sobre a dificuldade de obter bons espécimes, como ele diz, dado o grau de perda das tradições e da cultura, o que refletia também no desrespeito que ele percebia nos rituais Ticuna que estavam sendo, então, praticados. Aqui é a crítica do Flecha Ribeiro. E aqui é uma carta, enfim, não dá tempo de ler, mas que é exemplar, né, que une a reflexão sobre os estudos sociológicos e a vida religiosa, sobre magia e o estudo dos mitos, né, como forma de acesso a esse universo etnológico que interessava o Nimandaju. Mas também sobre as práticas e o conhecimento que parecia estar em risco de desaparecimento, como o curare, né? Mas que ele diz que, mesmo assim, ele conseguiu uma pequena amostra com o Calisto, né? O índio Calisto. E também a sua posição sobre a interferência e a ganância dos patrões, que escoavam a borracha em alta, que estava em alta naquele momento, e interrompiam o trabalho etnológico dele a todo momento. Comenta o caso, né, das perdas das peças do barracão, né, o famoso episódio, né, um duro golpe aos projetos de Nimandaju que estão naquele livro das cartas do Sertão, que é a correspondência entre o Nimandaju e o Carlos Estevão de Oliveira, em que ele fala como que as coleções que ele formou foram perdidas num barracão que ele deixou, dos patrões que ele deixou lá. E fala do aumento, digamos, do crescimento do movimento messiânico na região, da revalorização da cultura, que o João Pacheco de Oliveira interpretou como ocasionado pela própria presença e o trabalho do Nimandaju naquela região. Bom, acelerando um pouquinho aqui, já tentando mostrar pelo menos alguns desenhos do Nimandaju. Enfim, seguem novas tensões com Flecha Ribeiro, que não queria autorizar novas expedições do Nimandaju enquanto ele não regularizasse, digamos, o relatório Ticuna. Né? Enfim, aí Luiz Alberto Torres depois escreve falando que esse relatório foi enviado, só ele só não chegou porque o endereço estava errado. Daí o Flecha Ribeiro diz, mas é muito estranho que o Nimandaju, que então conhece as instituições, tenha escrito o endereço errado. Enfim, começa a criticar a qualidade dos relatórios que o Nimandaju envia, né? E deixa claro, né, que ele, digamos, havia sobre a figura do Nimandaju, digamos, uma nuvem pairando, que era, digamos, a origem alemã constantemente relembrada na hora, digamos, de fazer as negociações sobre novas autorizações para pesquisas etnológicas. Diz o Flecha Ribeiro que, enfim, se não fosse em consideração as relações que o Nimandaju tinha estabelecido, de fato, ele nem sequer, o conselho nem sequer iria avaliar os pedidos, digamos, de um cidadão de um país que o Brasil tinha rompido relações diplomáticas naquele momento, deixando claro, né, digamos, um pouco esses constrangimentos de ordem, digamos, da origem do Nimandaju.
Tem uma série de... Tem uma hora que tem um momento em que o Conselho recusa, né, o pedido do Nimandaju, e isso vira noticiário, digamos, de pelo menos uns 7 jornais naquele momento, todos eles ressaltando a origem alemã do Nimandaju, né, que foi preso enquanto ele fazia pesquisa de campo no Alto Solimões. Né, enfim, acusado de ser espião alemão, porque ele estava fazendo, digamos... mapas, né, da região. Bom, aqui um dos exemplos dos recortes de jornal daquela época. Aqui o Nimandaju já tinha morrido e, enfim, estavam começando algumas investigações a respeito da morte misteriosa. Opa! Bom, essa é uma figura a figura da esquerda, é uma fotografia do Nimandaju, de um banco Ramkamekra, digamos, de um feito de casca de palmeira, e essa aqui é uma foto minha na reserva técnica Kurt Nimandaju, né? Então, eu queria tentei acelerar um pouco essa contextualização para abandonar tudo isso que eu falei agora e propor, né, que um próximo passo nessa pesquisa, nessa reflexão, seja de fato colocar toda essa contextualização, essa sociologia, digamos, do campo que eu fiz até agora, pelo menos por um momento. Então, pensar nas imagens e o que elas têm a dizer. Né? Para, então, refletir sobre como elas podem ser reflexos e produtos desse contexto, mas, ao mesmo tempo, como também são indícios e também produtores de uma espécie de imaginação etnográfica que mostra a gênese de um olhar antropológico sobre essas populações indígenas, inclusive de uma perspectiva política, sobre um viés pessimista, né, do desaparecimento e da aculturação que ele considerava inexoráveis. As imagens e as peças como registros desse algo que estava sob risco e que era necessário preservar da forma mais materializada, na forma mais materializada do conhecimento. Isso aqui é uma caixinha com umas pedrinhas de quartzo que era remédio para cansaço, que o Nimandaju tinha coletado também. Por um lado, os necrológios sobre o Nimandaju dão pistas muito bacanas para ver a formação dessa espécie de doxa na apreciação da obra do Nimandaju, o etnógrafo incansável, herdeiro de um, digamos, de um romantismo alemão, difuso em alguns casos, mais explícito em outros, né, que lhe atribuem, que remeteria, em última instância, ao seu nascimento nas florestas da Turíngia, extensões significativas dos sertões brasileiros, né? Verdadeiros processos de sobreposição de tempos e espaços na figura de um homem, tomado como uma espécie de nó de cruzamentos vários, inclusive da antropologia brasileira como a conhecemos. São essas impressões e narrativas produzidas a partir da vida e da obra, incluindo fotografias, desenhos, relatórios, coleções, ou há indícios de uma via menos positivista, digamos assim, menos exata, em que isso poderia ser replicado nas conformações que lhe foram possibilitadas. Ou, em outro nível de análise, encontramos nessas objetivações arquivadas um acesso àquele contexto que nos importa, mais do que a vida do próprio Nimandaju. Né? Aqui era só para vocês verem. Isso aqui é um macaco que o Nimandaju coletou no Maranhão, entre os índios Canela, e que aqui está como coleção Carlos Estevão. A virou de propriedade, ficou pessoal do Carlos Estevão. Ou, ao contrário, temos aí tanto a realização de convenções como também a sua própria transformação. Se a gente pensar no que essas imagens remetem, a tradições de visualidade, mas, ao mesmo tempo, materializam um projeto de antropologia, no caso, salvacionista. E quanto essas imagens continuam a nos afetar, talvez de maneiras diferentes daquela ideia de um arquivo etnológico, que nos informa, nos ensina como olhar, ao mesmo tempo em que não resiste aos nossos próprios desejos e tradições de ver. Eu coloco toda essa sociologia do campo acadêmico um pouco de lado, então.
recuperando na especificidade do material enquanto papel, fotografia de chapa de vidro ou negativo ou outra coisa, né? Ou mesmo uma imagem composta de certa maneira e de não outra, outras possibilidades de reflexão, que não apenas variações de fatos históricos próprios do acontecido, determinando de antemão modos de acesso e interpretação. A inclusão dos desenhos e fotos no meio dos relatórios, a ideia de que eram mais do que suporte, mas parte inseparável da análise, né? A concretude daquela experiência etnográfica e a sua forma de registro, literalmente na escrita, né? Os mapas minuciosos, é só a gente pensar no grandioso mapa etnohistórico, né? Todas as maneiras de prestar atenção em outras maneiras de olhar para essas imagens arquivadas e arquivadoras, que não sejam simplesmente detalhes insignificantes para o que está para fora das margens ou das bordas, tanto do desenho como da fotografia, como se a gente tivesse interessado, de fato, no que estão para além das imagens, né? Mas que leve isso em consideração para tentar reparar no que elas têm de singular, da experiência em que foram feitas, no porquê e como olhou para determinada coisa ou pessoa, que é também, ao mesmo tempo, imaginação compartilhada com outros etnólogos ou então com os burocratas que lhe vigiavam, né? E, por que não, inclusive uma espécie de educação sentimental. Talvez olhar para essas imagens, e eu ainda não sei como fazer isso, né, sejam maneiras interessantes para pensar esse entrecruzamento entre, digamos, esferas do privado e do subjetivo e do público, né, talvez mais próprio das convenções do olhar. Encontro pistas sobre isso nos comentários do Neyman Daju sobre a pobreza das peças coletadas, palavras dele, indissociável do que ele via como falência dos rituais, a morte dos conhecimentos da tradição, replicados no desespero na tentativa de salvaguardar tudo isso, né, os sentidos que o Neyman ajudava ao conceito de salvaguarda. Que, aliás, talvez esteja também encontrado na angústia da inexorabilidade da destruição histórica que estaria impressa na concretização da cosmologia, principalmente Tupi-Guarani, né, rumo ao leste, para a terra sem mal, para onde estavam os perigosos civilizados e aquela decepção que ele testemunhou ao acompanhar um grupo guarani até o litoral em 1921. Um homem do seu contexto, mas um homem com um pensamento singular do seu tempo, mas cuja visão sobre a escatologia ameríndia talvez tivesse impulsionado e mesmo tornado possível pela maneira como fazia etnografia, produzia grafias das experiências etnológicas que ele teve, nunca descoladas da maneira como sua própria vida e obra foram, então, compreendidas na etnologia brasileira. A gente estava falando um pouco sobre isso ontem, né, Andréa, sobre essas formas, digamos, as formas das imagens, né, a sua própria composição, e não como, digamos, representações do real e nem nada disso, né, e ainda tem que se pensar para além, digamos, dessas das justaposições da grafia, mas também nas diferenças, né? Por exemplo, o fato de que o Neyman Daju vendia as peças e as fotografias, mas não os desenhos. Os desenhos, eles não eram consideráveis, digamos, mercadoria nesse sentido, mercadoria acadêmica, científica nesse sentido. Os mapas estariam no meio termo, né? Verdadeiras mediações entre esses vários contextos, sem tomar de forma a priori as fotografias como indícios de uma leitura desse contexto. Talvez seja possível reintegrar essa história que se fez esteticamente e cientificamente ao mesmo tempo, que dizem respeito ao Neyman Daju, né, aos Ramon Kamikras, conselheiros e diretores de museus e instituições governamentais, e nós que acessamos esses arquivos e monumentos de uma certa narrativa da nossa história. Então, eu fiquei pensando muito agora, digamos, no mapa etnohistórico e o quanto que o mapa etnohistórico é um pouco a conjunção, digamos, de todas essas variantes. Esse não é um mapa etnohistórico, é um mapa da região do Oiapoque, desenhado pelo Neyman Daju. Né? Pensar sobre essa, justamente as migrações de uma perspectiva mítica religiosa, né?
mas não tendo aí só a cultura, digamos, como um certo motor. Tese que depois foi retomada pelo Metrô, né, sobre a busca da Terra Sem Mal, pela Helene Clastres também, digamos, né, sobre digamos, o messianismo nas sociedades ameríndias, e também como que era possível acessar os arquivos coloniais para dar conta, digamos, dessas advertências históricas feitas a respeito, digamos, de uma cosmopolítica que o David Copenhauer tem dito recentemente. Outro mapa do Nomen d'Ajou, é um croquis que ele fez em 21. Outro mapa que ele fez. Está muito claro, não dá para ver. Mas é que são desenhos que o Nomen d'Ajou fez, que ele colocava junto com alguns dos relatórios. Que acho que tem um que dá para ver um pouquinho mais, digamos, de Muirakitã. Né? Essa é uma casa, o Márcio Meira me... Enfim, tem um problema grande, digamos, com esse material, é que, pelo menos no Guild, de onde estão boa parte, digamos, desses desenhos, dessas fotografias, tem muita pouca informação sobre elas. São várias folhas estão soltas. Né? Mas esse desenho em específico, me disse o Márcio Meira, que fez pesquisa na região, é característico da região rio-negrina. Né? Mas vocês podem ver que são desenhos bastante técnicos, né, do Nomen d'Ajou. Gorotiri. Cestarias. Enfim, todas as... Eu preciso depois fazer um olhar mais cuidadoso sobre esses desenhos. Ai, meu Deus. Esse é um exemplo de como ele fazia os relatórios que ele enviava, aqui especificamente sobre o curare. Então ele está fazendo, digamos, unindo texto e fotografia no mesmo papel, descrevendo o processo de fabricação do curare. Aqui, enfim, um outro desenho esquemático, enfim. Né? Enfim, eu fiquei pensando muito sobre essas questões todas, e eu já terminei, né? Um pouco depois do final da tese, Sueli, eu vi aquele documentário do Herzog, ou da Caverna dos Sonhos Esquecidos, né, que vocês devem ter visto, e que eu acho que é super inspirador para pensar várias coisas, né, porque, digamos, um problema que o Herzog coloca sobre aqueles desenhos digamos, esquecidos numa caverna na França por 30 mil anos, digamos, é o quanto que é possível pensar sobre aquelas formas, sendo que já não existe quase nenhuma referência a respeito, digamos, dos sentidos que lhe foram atribuídas. Não chegou para nós, digamos, que somos os herdeiros do império da história, como diz o Lévi-Strauss, né, digamos, nada com que a gente não pudesse sentir confortável em fazer uma análise, digamos, genética a respeito daqueles desenhos, né. E o que, digamos, desenhos que sobreviveram, que são, digamos, são o restante dos indícios, digamos, de um outro encantamento, de um outro mundo que aquelas pessoas estavam criando, né. Então, a minha ideia com tudo isso foi fazer, digamos, a coisa, uma sociologia, digamos, no campo acadêmico um pouco mais convencional, para agora justamente propor esquecer um pouco isso, né? Pensar sobre essas fotografias, os desenhos, né? Para tentar, então, depois reinvesti-los, digamos, justamente, digamos, desses desejos e reflexões a respeito deles, né? Digamos, esses desenhos, essas fotografias, menos como manifestações e sim parte, digamos, de um processo criativo. A ideia do pensar desenhando, que todo mundo aqui tratou de uma maneira ou de outra. Algumas semanas atrás, né, Nathanael Taheli, a gente discutiu um livro fantástico da Beatriz Preciado, né, agora Paul Preciado, né, sobre as fotografias da Playboy e quanto que, digamos, aquelas fotografias que têm uma economia, digamos, precisíssima, estava constituindo, digamos, novas subjetividades, novas relações, digamos, de gênero e sexualidade. É um pouco, eu acho que essa é a ideia que
que eu estou tentando perseguir agora, né, e pensar, digamos, o que, que esses desenhos dizem sobre, ou outras grafias nos dão, enfim, que outras grafias não dão conta. E talvez, só para terminar mesmo, levar a sério, digamos, aquela angústia que a Vinadas relata a respeito, digamos, do poder contar a respeito de experiências de violência, pensando que etnografia é possível fazer quando as palavras e a escrita não dão conta. E, enfim, o porquê que ela vai no Wittgenstein e sobre as possibilidades criativas, digamos, da linguagem para pensar não só em analisar mundos habitáveis, mas também mundos que podem ser curados pela linguagem, né? Que eu acho que também seja um pouco isso que o Tosi esteja fazendo quando ele está desafiando esse realismo nesses desenhos que são muito pouco técnicos, apesar, digamos, dos desenhos do Nimmo da Jus serem extremamente técnicos. Enfim, só lucubrações. Obrigado. Bom, dado que nós teremos daqui a 40 minutos, 35 para ser mais precisa, a abertura da exposição na biblioteca, para a qual todos estão convidados, eu não vou fazer nenhuma síntese, mesmo porque eu não conseguiria fazê-la, e convido as pessoas que ouviram até agora a fazerem comentários, perguntas, etc. José Carlos. Eu não sei se tem alguém aqui para trazer o microfone para você, ou se eu passo esse. Tem alguém? Obrigada. Ok. José Carlos, sou professor da Unifesp, apresentado aqui pela Ana. Obrigado, Ana. Parceiros de alguns trabalhos, algumas pesquisas. Aqui. Então, e também registrar e parabenizar os coordenadores do seminário, e em especial a Sueli, que o viabilizou aqui na Unicamp, né? E registrar outra questão, que é a natureza desse projeto. Estávamos conversando com a Ana, esse é um projeto pioneiro, sobre a questão do racismo na escola. Ele é anterior à Lei 10.639, né? E, ao efetivar esse projeto, ele pôde desvelar algo que era muito importante para nós, pesquisadores, educadores, que é a forma como o racismo se expressa no espaço da educação, né, de uma maneira direta, virulenta, dura, né? Ele apresenta isso de uma maneira muito evidente, né? E, ao mesmo tempo, traz uma contribuição importante, né? No sentido de revelar, em alguns momentos, falas de adolescentes, né? Que se posicionam, sim, dentro do espaço escolar, contra as manifestações racistas. Isso numa época em que não tínhamos nenhum projeto na área de educação, no sentido de potencializar esse debate. Então, vigorava nesse contexto que alguns pesquisadores já chamavam a atenção, que era o silêncio do lar e o silêncio escolar, né? E, de alguma forma, nos desenhos, nessa linguagem que foi metodologicamente positiva, né, pôde, então, elucidar, esclarecer, trazer esse tema numa faixa etária que também muitas pessoas acreditam que ele não apareça, né, e realmente veio com toda a força. Bom, dito isso, né, eu queria apenas que a Ana comentasse o outro aspecto que, obviamente, não pôde ser colocado na pesquisa, nessa fala, nesse momento, que são as barreiras institucionais e como a equipe construiu, né, dentro do espaço da escola, estratégias para que professores, educadores, diretores,
enfim, contribuísse para viabilizar esse projeto. Imagino que essas falas desses jovens, elas não surgiram espontaneamente. Então, um trabalho com essa equipe, dessa equipe, com os educadores, com a própria escola, foi também importante. Então, era basicamente isso que eu queria registrar. E obrigado, tá, Suri? Apresentações tão interessantes, imagino que seja o cansaço. Hã? Como? Espera só um pouquinho para ver se tem mais. Hã? Sim, nós vamos abrir para as perguntas e depois... Ah, então, queria só fazer um comentário. Até a propósito do Gavin hoje, que ele apresentou um desenho do Ernest Mach, né, que é um físico, né? E que cujo Malinowski fez a tese de doutorado dele sobre Ernest Mach em Cracóvia, justamente sobre a questão da teoria do Ernest Mach. Uma das teorias dele era que a cognição era sempre dependia de uma imagem, uma relação imagética. Você não conseguia conhecer nada sem imaginar algo. E Malinowski se apega a essa discussão, discute isso cientificamente, e leva isso para, segundo os pesquisadores dos primeiros escritos de Malinowski, leva isso para a escrita que ele ia falar. Imagine o leitor, imagine esse leitor, que a imaginação aparece 20, 500 vezes no Argonautas. Então, assim, um pouco para pensar que nessas narrativas, um pouco, a gente viu aqui hoje um pouco o desenho em termos concretos, né? Do desenho surgindo nos processos de desenho da grafia, né? De repente, pensando também como, que a partir do nome da Ju, que eu pensei no caso do Cristiano, né, como as narrativas também, de algum modo, elas engendram, né, imagens, podem ser fotos, podem ser filmes, podem ser desenhos também, né? Pensar que o Neumann da Ju inventou, é impossível ler o Neumann da Ju sobre o G, por exemplo, sem pensar que ele inventou essa fórmula, né, dos diagramas, que você pode reproduzir ou não, mas está na narrativa dele, você vai chegar lá. Como Malinowski vai ter toda a circularidade do Kula, os pontos chegando a círculo, retornando, enfim, a própria narrativa te encadeia isso, a Elcio com a fluidez da forma, quer dizer, a narrativa encaminha esse processo quase que também levam a essas formas de desenho, as linhas dos patamares do cosmos, as descrições que você faz, te encaminha para esse tipo de visão mental, né? Na verdade, que eu acho que assim, o desenho não está contido no próprio processo do gráfico, do grafo, vamos dizer assim, mas ele produz também, pela narrativa, essa capacidade imaginativa de imaginar tudo isso que vem da forma narrativa, da própria etnografia, que é dar imagem ou imaginação a esse processo de conhecimento, né? Então, na base daí, acho que é só um comentário que todos tinham muito a ver com isso. Oi, boa tarde. Eu sou Adriano, eu faço doutorado aqui, sou aluno de doutorado em antropologia. É uma coisa mais pontual. Na apresentação da professora Ana Maria, um dos desenhos apareceu é o Yin Yang, né? E aí tem um texto do aluno explicando o Yin Yang a partir da simbologia de equilíbrio. Mas eu fiquei pensando... Até onde eu sei, do pouco que eu sei, o Yang Yang é o símbolo do PCC. É um dos maiores símbolos do PCC. E contextualizando nos anos 2000, eu acho que, pensando no contexto, na data e no contexto, esse desenho do Yang Yang, até que ponto ele está se referindo a essa simbologia, né, que eu acho que é uma questão até hoje, entre os símbolos do PCC. Mas aí isso evoca, além disso, aí eu fiquei questionando até que ponto... Está falando não dito, até que ponto o desenho não diz para quem ou diz para quem ele diz, né? Até que ponto uma abordagem de um desenho, de uma figura, ela pode remeter a... até que ponto existe um gap entre para quem o aluno quis dizer, até porque aparentemente no texto que ele fala ele está
me pareceu referindo algumas ideias do PCC, enfim, de equilíbrio de força e a partir do desenho. Porque é muito... Na verdade, é uma dificuldade que eu estou tendo na minha pesquisa, enfim, minha pesquisa é sobre arte sacra contemporânea. Se eu pego apenas os desenhos dos artistas que eu tenho pesquisado e eu não tenho como pano de fundo essa simbologia que eles estão trazendo, a questão é a pesquisa topológica, você partir apenas do desenho e não contextualizar, no meu caso, não contextualizar aquilo, ela pode ir para um caminho diferente do que eu pegar como as pessoas que entram em contato com esses desenhos sacros interpretam e têm uma relação, se portam em relação àquilo. Eu não sei se ficou claro, mas é nesse sentido, voltando do não dito, né? Até que ponto o desenho não diz para quem... E quem... É isso. Me perdi. Mas o caminho é mais ou menos esse. Obrigada. Tem mais algum comentário, pergunta? Olá. Eu não vou fazer exatamente uma pergunta, me aproveitando de que não houve muitas perguntas, mas só colaborar com a discussão, né? Porque, afinal de contas, se falou bastante aí sobre o sentido do desenho. Eu fiquei lembrando do texto do Artigas, né, que traz bem essa discussão de que, em linha portuguesa, a gente perdeu as duas palavras que designavam o desenho, né? Então, me parece que o debucho, que já existiu no passado, perdeu o sentido, né? Então, o desenho ele inclui o sentido de representação e o sentido de projeto, né? Então, dessas duas coisas. E uma outra pensamento que eu queria compartilhar, não sei se pode ajudar em alguma coisa ou não, é que eu não sou da área de antropologia, mas eu estou vendo uma discussão dos limites e potencialidades dos diversos signos para permitir essa visão antropológica, e que eu acho que foi uma coisa que permeou aí todas as discussões, e eu acho que era só isso. Tá. Obrigada. Bom, acho que se tiver mais algum comentário, pergunta. Acho que é uma pergunta para a mesa toda, assim, é só uma curiosidade de quem está estudando isso já há bastante tempo. Como é que a antropologia que está estudando desenho se relaciona um pouco com objeto artístico já constituído dentro dessa esfera de entendimento de arte? Assim. Quer dizer, se a antropologia também está fazendo um movimento de olhar para o que tradicionalmente se pensa como arte e não necessariamente o que surgiu dentro de um trabalho etnográfico, enfim, é mais ou menos isso. Assim. Acho que já é um número suficiente, não é, de comentários que voltam à mesa, e acho que foram apresentações muito instigantes, inclusive naquilo que potencialmente, né, estimulam a pensar, né, e a fazer, digamos assim, mais do que respostas às perguntas do lugar do desenho na antropologia, digamos assim, né. Eu fiquei pensando, por exemplo, é só uma reflexão sobre a apresentação da Elza, e me lembrei de como ela é assim um inverso, né, daquela cena contada pelo Lévi-Strauss de quando o chefe, né, vai tentar escrever, não é, imitando ou tentando mimetizar o gesto do Lévi-Strauss escrevendo. Aqui é exatamente o inverso que acontece, né? É a antropóloga que tenta chegar ao desenho do povo com quem ela convive, né? Então, acho que é mais do que simplesmente desenhar, né? Tem uma questão que o desenho põe para a antropologia, que é mais do que a
configuração de formas, digamos assim, não é? É, no, no, numa superfície. Mas, enfim, eu passo, então, a mesa. Quem quer começar? Você quer começar? Em relação à pergunta do José Carlos, eu acho que, à medida em que o assunto começou a ser ventilado num ambiente que estava completamente abafado e subterrâneo, extravasou os poderes locais. Foi muito, muito, muito mais forte do que uma repressão eventual lá dentro. Por exemplo, a carta anônima que eu me referi daquele aluno foi de um aluno, mas veio também uma carta anônima de uma funcionária negra, inspetora de alunos, que nunca tinha tido coragem de se colocar. E ela entregou a carta anônima para a orientadora pedagógica do projeto, negra como ela também, e onde ela comentava que a dificuldade dela vieram da própria família dela, que depois ela foi superando isso e que agora, através das nossas atuações lá, ela começou a enfrentar até o vice-diretor, que chamou o menino de maloqueiro e macaco, e foram para a delegacia de ensino denunciar o vice-diretor. Quer dizer, ela disse, eu antes, aquela oprimida, que não tinha coragem de me colocar, estou me colocando agora. Isso foi um fato, por exemplo. O outro fato foi que, também na escala estadual, como estava tudo circulando por ali, pessoas que nunca tinham se interessado por esse assunto começaram a observar. Aí um professor de arte, branco, ele viu uma aluna negra num canto chorando. Ele se aproximou com a câmera, com a câmera de filmar, a mulher dele filmou. E eu não posso passar o vídeo, porque já faz muito tempo. E a menina negra chora o tempo inteiro. E, quando eu vi esse vídeo, eu chorava o tempo inteiro também. E eu posso falar uma fala dela. Ela diz que ela sofreu preconceito desde a pré-escola. Aí ela diz, minha mãe fala que a gente não deve agredir as outras pessoas. Eu tento ignorar. As pessoas não gostam de mim, eu não sou obrigado a gostar delas, a não ser que me agridam diretamente, me xinguem. Mas, caso contrário, se sentarem longe de mim e ficarem me olhando diferente, eu não. O professor pergunta, já sentaram longe de você? Ela fala, já, já. Aqui na escola, ela fala, já, já. Ou seja, a enunciação também é muito importante, mas teria que ver o vídeo. Aí ele pergunta, você gostaria de falar algumas coisas para essas pessoas? Ela responde, não. Acho que cada pessoa sabe o que faz e o que deixa de fazer. Se elas não gostam de negro, nem por isso eu vou ficar branca porque elas querem. Só que ela fala assim, incisivo. Você acha que se deve a quê esse preconceito? Pergunta esse professor. Ele responde, não sei. Eu acho que as pessoas preconceituosas, elas acham que o negro deveria ser como antigamente, escravo. Ela fala, escravo, assim, também com muita ênfase. E depois essa mesma menina leu, diante da escola toda, o dicionário sobre o significado do dicionário negro, o que significaria dizer. Ou seja, ela teve coragem para também se colocar. Quanto à pergunta a respeito da carta anônima que tem o símbolo Yang e Ying, eu acho que é anterior ao PCC, não é, já, Carlos? 1998, segundo as minhas informações recentes, era anterior. Eu acho que não é isso. Eu acho que a carta anônima é muito grande para eu ler agora, mas ele diz exatamente isso, que ele está jogando com todo o tempo com isso. A alma negra é igual à alma branca, entendeu? E o Ying e Yang tem esse sentido de não é uma oposição, não é uma dualidade, é um símbolo do taoísmo. E o símbolo do taoísmo quer dizer essa dualidade entre uma posição negra ou branca que pode ser invertida ou modificada. Eu acho que é isso que ele está querendo dizer nessa carta, né? Talvez hoje em dia, já me disseram isso, eu até tenho vontade de voltar a fazer um projeto na escola de novo. Seria mais fácil hoje, tendo PCC, do que antes. Basta pedir autorização. Naquela época era tudo muito disperso, então era muito mais perigoso. Muito disperso, grupos aqui, grupos ali, entendeu? Hoje você pede autorização, fala o que você vai fazer e seria mais fácil, né? Quanto eu esqueci de falar, se ele me permitir, que eu acho que é importante, sobre os apelidos, né?
que tem um apelido de prestígio, que era uma menina negra, recebeu esse apelido. Perguntamos para ela, por que esse apelido? Prestígio é um chocolate da Nestlé. Preto por fora, branco por dentro e bom para comer. Ou seja, cruzou gênero e etnia ali. Depois, a menina que jogava futebol também tinha vários apelidos, de tupanzinho, cortava o cabelo rente, outra, cabelo louro, era um travesti da televisão. Então, todos os apelidos tinham essa ambiguidade entre uma coisa e outra, os apelidos relativos a gênero, né? E outros apelidos que eu acho que são importantes de ficar, de frisar aqui, era o seguinte: que tirava a humanidade era urubu, macaco, urubu perdido na selva, gorila, galinha preta, macaco fedorente, filhote de urubu. Ou tratar como coisa, cabelo de bombril, cabelo casa de rato, palito defumado, churrasco queimado e resto de incêndio. Ou como sujeira, negro encardido. Lugar de preto era o lixo. Declaração que imediatamente todo mundo começou a jogar lixo em cima de uma menina preta. Entendeu? Então é esse que era o ambiente. Ao trazer isso para cima, ao ventilar isso, ao abrir, não tinha mais como esconder. Mesmo aqueles professores tiveram que estavam diante de uma situação incontornável, né? Foi isso. Respondi ou mais alguma questão? Não, só para encerrar, né, para fazer uma reflexão mais geral, nessa fala a gente teve pouco tempo para invocar todos os diálogos que seriam possíveis, mas, obviamente, o que a gente está trabalhando é explorar os diálogos possíveis, por exemplo, entre a linguagem do gesto, a linguagem visual, a linguagem sonora, as imagens visuais e virtuais, ou jogos entre revelar e ocultar. E tem muita reflexão, né, sobre isso. Por exemplo, a reflexão de Bateson, como a linguagem visual opera por outra dinâmica. O próprio Lévi-Strauss, que eu acho que foi muito precursor em explorar o modo específico, né, do pensamento através de imagens, operar. O Gell se veria aqui presente. Então, eu acho que nessa discussão aqui eu senti um pouco assim esse medo de uma área especializada que a gente sente como etnomusicologia, antropologia da dança, de repente, porque o fazer entrou na reflexão, a gente ficou pensando, bom, isso aqui é um assunto sobre o qual pouca gente pode falar, né, sobre desenhar, mas na verdade eu acho que assim esses grafismos começam a fazer sentido no contexto, né? Quem sabe ler, como você lá de repente invocou, que esse yin yang para nós significa uma coisa, mas para esse contexto, de repente, pode significar uma coisa totalmente diferente, né? Então, também a gente, de fato, tirar do armário o fato que a gente usa muito o pensamento visual para formular discursos, né? Então, muita gente trabalha fazendo diagramas. O Lévi-Strauss fazia mobile para fazer as mitológicas. Gell, Sturturn, tem muitos autores que têm mostrado assim essa importância de você, de repente, sintetizar uma ideia primeiro em uma imagem e depois você passar para a fala. Então, essas relações possíveis entre som, imagem, entre fala, movimento e o engajamento corporal, né? Porque a visão foi muitas vezes considerada aquilo que mais distanciava. Então, o que as novas pesquisas mostram é que, pelo contrário, há uma familiaridade, uma proximidade entre ver e tocar, se você transpõe para, né, reflexão sobre cinema. Então, eu acho que é um campo relativamente novo para a antropologia revisitar. A gente, de repente, sente assim, um pouco essa hesitação, que o que era antes, assim, digamos, nos anos 80, uma especialidade marginal da disciplina, apesar dos grandes teóricos
muitas vezes, terem usado a arte para propor novos modelos teóricos, Boas, Lévi-Strauss, mesmo. Agora, eu acho que estamos vivendo, né, um momento de que a gente vê que foi muito pouco tematizado o que é uma imagem para nós, né, e como uma imagem pode nos ajudar a ver diferente, né? Então, uma vez que a gente vê diferente, a gente pensa diferente, né? Então, acho que é um pouco isso. Aina, quer dizer alguma coisa? Não? Cristiano? Não? Quem? Você se... Hã? Eu acho que tem uma dimensão do desenho que é muito importante, que é o seguinte: todas essas questões que os meninos e as meninas colocaram no desenho, em voz alta, eles não teriam coragem de falar. Então, nas carteiras, concentrados, eles colocaram a raiva toda no desenho. Então, diferente do psicólogo, que trata o desenho como teste projetivo de personalidade, nós também vemos no desenho projeção. Mas projeção do quê? Não de personalidade propriamente dita, mas projeção do pensamento, da ação, do simbolismo, né? Eu acho, então, que o desenho é riquíssimo nesse sentido, porque ele é uma coisa que você sai fora da linguagem habitual, falada, né? E você tem liberdade de usar cor, de usar linha, de usar escrita, se te derem um espaço de liberdade para isso, evidentemente, né? Eu acho que isso é que aconteceu na escola. Eles ficaram nas carteiras, debruçados sobre aquilo e jogando ali. Agora, por outro lado, a gente vê, como alguém me levantou essa ideia lá fora, uns são muito parecidos com os outros do ponto de vista gráfico. Isso é porque, provavelmente, na classe, um ficou olhando para o outro como o outro desenhava. Mas é impossível de você segurar uma expressão individual. Então, de vez em quando, o desenho fugia completamente, como aquele desenho da pessoa negra com um homem com símbolo nazista botando revólver na boca dele. Quer dizer, é um desenho que foge de tudo isso, não é? Bom, agradeço muito as apresentações instigantes. E acho que certamente não olharemos para o desenho da mesma maneira com que fazíamos antes, né? E isto é o importante. Eu os convido à exposição fotográfica na biblioteca e depois à conferência do professor Carlos Severi. Muito obrigada.